Boa noite, teleinternautas. Boa noite a todos vocês que acompanham a nossa programação da Up TV. Está começando agora mais um programa ABC Talentos. Um programa que o que não falta aqui é talento, né, gente? Olha só, hoje o programa está recheado de talentos. Muita gente bacana, muita experiência, muita história vocês vão ouvir hoje. Vai ser sensacional esse programa aqui, que foi preparado com muito carinho para todos vocês. Vamos então apresentar os nossos convidados dessa noite. Começando aqui pela minha querida amiga, que eu tenho muito prazer de recebê-la novamente na UPTV, voltando à casa, né? Já com grandes projetos aí em breve. Vamos apresentar aí a Deise Paz, ela que é apresentadora, também uma grande atriz. E fico muito contente de você voltar novamente hoje para a UPTV. Muito boa noite, Deise. Boa noite, Liliana. Boa noite, pessoal. Eu que agradeço a oportunidade de podermos estar aqui para divulgarmos um pouquinho mais o nosso trabalho. E estar aqui com você, com esse astral, com a sua delicadeza, é sempre muito gostoso. Obrigada. Obrigada a você. Também vamos apresentar aqui uma grande amiga que também está vindo pela primeira vez aqui na UPTV. Eu já fiz várias entrevistas com elas, mas sempre em eventos. Ela está sempre em eventos, sempre organizando eventos. A mulher não para um minuto, né? Mas hoje ela vem trazendo aí uma inovação na área de eventos, que vai, contar para todo mundo aqui. Então vamos apresentar Cida Simões, uma grande, assessora de eventos na área de casamentos, trazendo uma grande inovação na nossa região do Grande ABC, São Paulo. E aí, uma grande ideia que você já vai saber já já. Então, boa noite, Cida Simões, pela Boa sua noite, presença. Liliane. Muito prazer em estar aqui com você novamente. Tá? Estive já assim uma vez Faz com a tempo, então? Claudete, há Ah, sim, muitos olha só. anos, por isso. Mas sempre foi um prazer muito grande em te receber nos meus eventos, que você pode comprovar o meu trabalho, um pouquinho do meu trabalho. Aliás, um Obrigada. luxo, né? Sempre com muito bom gosto, sofisticação, nunca faltou nos seus eventos, viu? Obrigada, muito obrigada. Vamos apresentar ainda, tem muito convidado ainda, gente, para a gente conhecer aqui. Uma pessoa que eu fiquei encantada de conhecer, que ele é divertidíssimo, uma pessoa que a gente dá muita risada, é muito engraçado, mas assim, super alto astral. Muito legal conhecer pessoas assim que vem trazendo muita energia para o TV. É o que a gente precisa. Vamos conhecer então Marco Antônio Correia. Bip, bip. É você mesmo? Eu mesmo. Oi, Liliana, tudo bem? Ah, prazer estar aqui com você. Pô, o programa tem um astral muito bacana. Pô, a Op TV é muito bacana. Estou com o maior prazer de estar aqui. Vamos se divertir um pouquinho nesse momento aí que a gente está junto, tá? Isso Beijão. mesmo. Vamos conhecer então as meninas que fazem parte aí também do elenco aqui hoje. A Bia Carfighi, é isso? Isso. Carfighi, ela é autora e atriz também. Muito boa noite, Bia, também pela primeira vez aqui na UPTV, né? Boa noite, é um grande prazer estar aqui. Muito legal. Obrigada pelo convite, viu? Obrigada a você. E também ao lado dela, Adriana Duque. Ela que é uma grande atriz também veio aqui como convidada da nossa amiga Deise. Muito obrigada, Adriana, por estar aqui conosco, compartilhar um pouquinho da tua história aqui também hoje, do seu trabalho. Obrigada, eu que agradeço. A gente está muito feliz de estar aqui para divulgar o nosso trabalho e conhecer essas pessoas que estão aqui, que está muito agradável. Obrigada pelo convite. O papo aqui, olha, já começou isso há muito tempo, horas antes da gente entrar no ar aqui, já virou todo mundo amigo aqui. Isso é muito legal, né, gente? Isso que é gostoso, a gente receber as pessoas se sentirem bem, tomar um café, dar risada. É UPTV assim, qualquer hora, qualquer momento, você vai estar sempre encontrando esse astral aqui. Muito legal.
E também conhecendo o nosso último convidado dessa noite, João Roberto. Ele é um grande empresário artístico também, que vem contando um pouco da sua história. Muito boa noite, João Roberto. Também primeira vez aqui na UpTV. Boa noite, Lília. Quero agradecer, né, parabenizar pelo programa. Realmente foi super agradável desde os primeiros minutos aqui, conhecer pessoas, né, na verdade, pessoalmente, algumas pessoas, e aproveitando o convite do Bip Bip, que é meu amigaço, assim, né, a gente trabalha junto já em vários projetos, e será um prazer aqui trocar conversa com todos aqui, trocar experiência. Hoje é entretenimento aqui, né, festa. Todo mundo se conhece de alguma forma, né? Todo mundo aqui. O network aqui é pesado, né? 200, 400 amigos em comum. Só isso, né? Não, formamos aqui um time hoje, gente, só de gente boa. Olha só, é muita gente boa num programa só. Meu Deus do céu, eu estou super feliz, né? Porque é essa qualidade de convidados que a gente quer trazer. É para a gente poder compartilhar, se divertir, para a gente aprender, não é verdade? São pessoas desse tipo que a gente gosta de estar lidando aqui na UpTV. Vamos então começar falando pela amiga Daisy, né? Desculpa, ela que vem trazendo, fazendo um convite a todos vocês de uma grande peça que ela está estreando aí, A Senhora K, revelando íntimos segredos. É isso mesmo, Daisy? Então, é Senhorita K. Senhorita K, o nome já é bem sugestivo, né, sim, Liliana? Uhum. Eu vou deixar depois a Bia, que é a autora, falar um pouquinho mais, sim, do espetáculo em si, porque foi ela quem escreveu, então nada como a mãe falar do filho, né? Isso a mãe mesmo, sempre né? vai falar melhor do filho. Uhum. Mas eu estou tendo a honra e o prazer de estar substituindo uma atriz que foi para o musical da Hebe, né, Bia? E surgiu essa oportunidade para mim, a Bia e a Maximiliana Reis, que é a diretora, que você já conhece, uhum, a Max, não preciso nem falar, né? Uhum. Max, um beijo, ela está nos assistindo agora. Me fizeram esse convite para substituir essa colega que foi para o musical da Hebe, e eu aceitei logo, de cara, porque eu já entendi que era um espetáculo muito bacana, bem ousado, bastante sugestivo. E nós vamos estreá-lo no dia 21. Numa quinta-feira, no Teatro Ruth Escobar, às 21 horas. Então, todos estão convidados a irem nos assistir e prestigiarem um pouquinho desse trabalho ousadíssimo que a nossa querida Bia escreveu e que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então, conta pra gente, Bia. Agora ficou super curiosa, né? Da onde veio tanta inspiração, assim? Vamos lá, conta pra gente. Bom, da onde veio a inspiração, isso é da vida mesmo, dos amigos, da vida, da gente, né, que vive. Né? E o espetáculo é ousado, sim, né, porque são contos eróticos, mas de uma maneira muito elegante, muito divertida e muito leve. E o público, assim, a primeira montagem foi em 2006 que nós fizemos. Em 2006 já foi muito legal. E agora está com uma nova roupagem, né? Nova direção, nova linguagem. E está muito, muito legal. Acho que vocês têm que assistir. Mas eu não vou contar muito, não, tá? Vou deixar bem aquela pulguinha. E é só as mulheres que contam suas aventuras sexuais? Como é que é isso? Exatamente. O mais interessante são mulheres contando sobre sexo de uma maneira sem tabu nenhum. Então, a gente fala mesmo, as palavras são ditas, mas não tem nada... não tem nu, não tem... Né, não tem nada agressivo. Não tem vulgaridade. Não tem vulgaridade, né? Exatamente. É muito... A Maximiliana fez uma direção muito bonita, muito sensível, então ficou muito bacana mesmo. Bom, vocês vão ter que conferir lá de perto, né? Vão ter que ir lá dia 21, é isso? Dia 21 é a estreia, estaremos todas as quintas até 30 de outubro. Agora, o que eu acho assim fantástico e um luxo é nós termos um pianista tocando ao vivo. Aliás, ele era para estar aqui hoje, né? Mas nós vamos trazê-lo aqui. Sim, ainda. Numa outra oportunidade, com certeza. E a gente dá uma palhinha aqui com a música. Certeza, ele compôs as músicas para o espetáculo, então as músicas são originais, isso é uma coisa que a gente não tem muito, né? Então ele compôs as músicas, eu compus uma música também, e a gente canta ao vivo, né, no espetáculo. Não todos cantam, o espetáculo é de teatro, não é musical, então não confundam, né? Às vezes as pessoas podem pensar que é um musical e não é musical. Ainda, talvez, quem sabe...
Não é? Brincadeira. Você é autora, você pode tudo, né? Quem sabe mudar toda pode a versão. Pode tudo, aí, né? Exatamente. Na arte, né, pode tudo. E a gente, que nem eu não paro de criar, eu adoro criar, eu gosto de escrever. Eu gosto de escrever sobre vários temas. Nesse momento, eu escrevi contos eróticos e se tornou um espetáculo de uma forma muito inusitada também, porque até então era só para a gente se divertir entre os amigos. Uhum. E a gente fazia leituras, né, em cafés. Né, e o negócio foi crescendo, crescendo. Aí, uma hora, a gente falou, vamos fazer decorado no teatro? Chamei um diretor na época, foi o André Dias, que está fazendo a novela das seis agora, né? Ele que dirigiu a primeira montagem. E a gente fez, né? Deu certo e ficou muito bacana. Tá vendo só? Muito legal. Agora, vocês fizeram uma estreia, uma temporada curta aí em Campinas, agora esse ano. Já fizeram uma experiência aí que também deu certo, foi um sucesso aí, né? Conta pra gente também esse primeiro momento, como é que foi a emoção de vocês, hein? Isso. Eu resolvi remontar esse espetáculo, claro, conversando com as amigas, tomando chá da tarde em casa. Uhum. E a gente começou assim, vamos fazer o espetáculo de novo? Vamos fazer as leituras? Até então era só leituras, né? Foi inclusive com a Adriana. Uhum. E uma das atrizes, e a atriz que está no musical. Assim, e elas me encorajaram para fazer o espetáculo de novo. Tudo sem dinheiro, aquela coisa, né? Fala, poxa vida, mas sem patrocínio é tão complicado. Sempre, né? É tão difícil. Como fazer sem dinheiro? Aí elas, vamos fazer! Eu falei, meu Deus! Tá vendo? Vamos fazer, vamos! Mas essa mulher é muito dessas, né? De se empoderar mesmo e vamos que vamos. A gente corre atrás, né? Não importa a dificuldade, os obstáculos, a gente vai e consegue, né? Porque você fica esperando as coisas acontecerem e a gente está num momento um pouco complicado, né, no Brasil. E não dá para ficar esperando, a gente tem que trabalhar. Então, assim, vamos trabalhar. Quem topa, isso, sabe que não tem dinheiro por enquanto, quem topa entrar na onda, vamos embora. Tem que ser assim mesmo. E eu tô com uma turma de atores que são incríveis. E a direção da Max, que também é incrível. Não, assim, o time que não tem como dar errado, né, gente? Exatamente. Pelo amor de Deus, Daisy, Max, vocês que eu estou conhecendo agora. E o Fernando Zuben, né? Que é um músico e compositor, cantor, ator, incrível também. Adriana, fala um pouquinho, então, da sua participação nesse espetáculo, por favor. Ah, no dia que a gente estava nesse chá da tarde, a gente falou, vamos, Bia, vamos colocar, porque hoje não tem nada de teatro que fale de sexo e de uma maneira elegante. As pessoas não estão acostumadas a ouvir falar de sexo. Isso ainda tem muito tabu ainda, é um, né, tabu. Pra isso, né? Todo mundo pratica, né? Uhum. Não é novidade para ninguém. Só que ninguém fala, ninguém conversa sobre isso, né? Nem pai, nem as mães com as filhas, nem os pais com os filhos. Hoje só rola entre os amigos, né? Só entre os amigos. É. E os amigos íntimos, que Sim. vai falar uma bobagem, que bebe uma cervejinha e já se solta e pode falar do assunto. Só depois de dois vinhos, né? Claro, não é? Depois de duas taças de vinho, aí você começa a falar besteira. Não é? Então, a gente acabou colocando esse espetáculo em cartaz de uma forma, como a Bia falou, super elegante. Quando a gente fala, a senhorita K fala sobre o quê? Contos eróticos? Sim, são contos reais, né? Escritos pela Bia, mas contos que aconteceram. Então, as pessoas se identificam, passam uma hora e pouco se divertindo, porque é colocado de uma forma engraçada, suave. Então, dá para todo mundo assistir. No mínimo, é um passeio divertido. Sim. Quebra o tabu de mulheres falarem de sexo. Por que a gente não pode falar? Uhum. Por que a gente não pode mostrar o que é o sexo se a gente faz também? Uhum. E nesse tempo da diversidade, o respeito, né? A gêneros, a tudo. Então, eu achei super importante colocar um espetáculo em cartaz, como a Bia tem, em cartaz realmente em São Paulo, para as pessoas irem. E divulguem, e repliquem nas redes, porque é bacana. Antes tinha porno chanchado, era legal, um acontecimento, né? Hoje não temos mais. Temos o funk, nada contra o funk, mas é o máximo do sexo que a gente consegue ver, né? E ouvir. É então, para mim, é um super prazer estar trabalhando. Nós temos algumas imagens aí que a produção mandou para a gente, do espetáculo.
são poucas fotos, lógico, porque ainda o espetáculo vai ser, vai ter estreia agora ainda, né, em setembro. Então, mas só algumas imagens aí para vocês poderem conferir e que a Deise pode até falar um pouquinho mais, né, Deise? É, eu tô entrando, eu sou nova ainda no espetáculo, uhum, né? Mas assim, eu tô estudando bastante meu personagem. E o que mais me encanta, de novo, eu tenho que falar, porque a gente não tem hoje um músico tocando piano, uhum, ao vivo no palco. Olha só que isso é um luxo. Bia, parabéns pela ideia. Olha só. Hein? Porque eu acho isso fantástico. Bom, eu já assinei embaixo, porque eu sou pianista também, viu, Bia? Sou você está brincando. Então, eu vou adorar assistir esse espetáculo aí, você falou com a pessoa certa. Olha que tudo, que máximo. Mas é uma coisa que eu acho realmente bonito, a gente tem que incentivar, inclusive, essa parte musical, né? Não é só a parte do texto, do contexto também, mas a parte musical, isso também faz todo, dá todo um glamour, né? Uhum. Para a peça, que eu acho que acaba se tornando diferencial, né? Você sabe que, assim, a gente vai para musicais, a gente assiste os atores no palco, mas a gente não vê os músicos. Eles ficam geralmente lá embaixo, escondidinho. Ninguém vê, no final a gente aplaude eles. Mas eles dão um brilho tão grande para o espetáculo, eu acho que dá um glamour mesmo, como você falou. Eu acho um luxo. A palavra muito que eu bacana. Decifro é luxo. Porque é muito difícil hoje se produzir, como nós estávamos falando, é caro. É complicado, principalmente nessa época de crise que a gente está vivendo no Brasil, né? E nós termos essa possibilidade de termos uma música ao vivo e a cores, porque ele não está escondido, ele está no palco, ele entra e não sai mais, certo? Uhum. Ele não sai mais e ele vai junto, ele interpreta junto. Não Olha é simplesmente só. Tocar uma partitura... Você entendeu? Então, o ator está falando e ele tem que ir junto. É ele muito... compôs Exatamente. Músicas próprias para o espetáculo. Para o espetáculo. Sim, olha que legal. Exatamente. Então, perfeito, né? Eu acho que melhor não, que é isso. Lindo, possível. É lindo. E ele é todo ele feito junto com o ator em cena. Então, se o ator... Maravilhoso. Sei lá, esquecer um texto, o pianista também vai esquecer o texto, você entendeu? Tem que ser tudo uma harmonia só, exatamente. Né? Isso que é o mais legal, né? E o Fernando faz isso muito bem. Ele faz isso muito bem. Oh, parabéns, então, pela ideia, né? Pela inovação aí, que realmente a gente sabe que é difícil mesmo a gente encontrar peças nesse nível, como vocês estão colocando. E, lógico, deixa todo mundo aqui super curioso, né, para estar lá junto dia 21. Vamos falar, então, um pouquinho com a Cida, que a gente está falando da diversidade, de sexo, tá? E a gente vem trazendo uma inovação também nesse segmento. Ela vem falar do evento Meu Sonho, que vai ser o primeiro workshop de casamento homoafetivo, trazendo inovação no segmento de casamento, gente. A Cida, ela já tem um histórico enorme como assessora de casamentos, de eventos. Ela realiza qualquer tipo de festa, não só para casamentos, mas também debutantes, enfim, o que você imaginar ela faz. E também o que você não imaginar ela faz também, entendeu? Aliás, ela gosta mais disso, de inventar coisa que ninguém imagina, que ninguém vai pensar em fazer, ela está lá criando e inventando, né? Eu já fiz várias coberturas de várias feiras de casamento, onde ela vem expondo o seu trabalho, então acompanho já o trabalho dela há muito tempo já, e é um prazer enorme poder também divulgar agora um trabalho totalmente diferenciado, assim como vocês no espetáculo, ela na parte de eventos. Vamos contar um pouquinho, Cida, sobre o seu trabalho aí, sobre esse workshop. Então, quando eu cheguei aqui e vi um monte de atrizes, eu falei, meu Deus, que diferença, né, meu mundo. Mas quando eu comecei a escutar a Bia a falar, eu falei, poxa, olha, eu estou me identificando. Olha, porque também produzir um evento é muito difícil. É. E quando eu cheguei com o tema de homoafetivo, foi me fechado algumas portas. Uhum. Os bufês tinham medo de ficar rotulados. Como a mãe de uma debutante depois vai deixar fazer a festa comigo? Sim. Né? Como um evangélico vai casar dentro do meu buffet? Entendi. Mas, como você falou, eu adoro. Tudo que é diferente. Adoro, né, fazer coisas diferentes. Desafio, né? É o desafio, sim, né? Como você mesmo. Eu acho assim que uma boa produtora de eventos, ela tem que
estar além. Ela tem que ir buscando novas coisas, como deve ser o teu trabalho, né, Bia? Buscando novidades, buscando tendência. Como você cobriu, eu fui a primeira assessora aqui no ABC de fazer o casamento temático, né? Ecológico. Uhum. E sustentável. Eu usei os dois dentro do mesmo evento. Tá. Depois eu vim com um casamento gelado, onde era tudo branco, que ninguém... Você é louca. Casamento tudo branco. E caía neve em pleno casamento fevereiro. Gente, olha, fiz o egípcio. Vocês que precisarem de alguma coisa diferente do espetáculo, vocês estão com a pessoa certa aqui, olha, para inventar coisa ali. Com certeza, com certeza. Uma peça, vamos bolar alguma coisa e vamos estar fazendo também, né? Muito bacana. Então, no egípcio, que você estava até comentando eu tive a preocupação, eu sou uma cervejeira, né? Eu não gosto de vinho, eu gosto de cerveja. Então, eu descobri que quem inventou a cerveja foi mulher no Egito. É, porque a água estragava. Quando os maridos iam embora nos camelos, a água acabava estragando. Então, as mulheres inventaram a cerveja. E, ao contrário do que se diz, a cerveja não é chique. Mentira, a cerveja é de faraós, bebida de faraós. Tá vendo então, aí, gente? E ó, eu tive... Cita é a cultura, hein, gente? Eu tive a preocupação de descobrir uma empresa aqui no ABC que fazia cerveja. E ela me fez cerveja egípcia para ser degustado lá no evento. Muito legal. Agora estamos vindo, agora, dia 17 de setembro, também estão todos convidados, para o primeiro workshop homoafetivo. Onde que vai ser? Vai que ser horário? No Alfarre, tá? No buffet Alfarre, aqui em Santo André. Tá? Um buffet super conhecido já, muita gente aqui, quem está da região, né, é difícil não conhecer, é um buffet que já vem fazendo diversos eventos, não só casamentos, mas diversos eventos sociais também, né? É um espaço muito bacana. E o legal é que esse workshop não é simplesmente um workshop, é uma amostra de festa, onde nós vamos ter casamentos, tá? De dois rapazes e de duas meninas, tá? Que vão estar ali, é lógico que é simbólico os casamentos, vamos ter danças, e dois homens, duas mulheres, tudo que um casamento, uma festa pode proporcionar. Você vê, por exemplo, o tango era dançado por dois homens. Dois homens, não é verdade? Então... é maravilhoso. Só que dessa vez vai ser valsa, infelizmente, não vai ser tango, né? Mas vai ser valsa. É, porque já faz parte da cultura, né? É, justamente por isso, porque em casamento se dança mais valsa, né? Os héteros dançam valsa, agora que estão vindo com as coreografias diferentes, novas, né? Diferenciadas, mas o comum é valsa. Então, eu quero mostrar nesse casamento, nessa mostra, que também pode dançar, pode ter lembrancinha, pode ter tudo. Agora a gente fala de uma coisa que envolve todo mundo aqui, que é a questão do tabu, né? Você vê tanto na parte do sexo aqui dentro da peça, como também para esse tipo de eventos, que muitas, até emissoras, mídias, que não dão espaço para isso. Vocês podem ter uma ideia, aqui na emissora nós tivemos um programa chamado Binatural, que quem apresentava era o Marcelo Gil, ele é o presidente da CDS, que era uma ONG voltada para a diversidade. A gente sempre apoiou, nós apoiamos aqui a primeira parada gay aqui da nossa região do Grande ABC também. E eu falo assim, as pessoas são muito fechadas para esse tipo de assunto, né? De medo, de represália e também de preconceitos mesmo, entendeu? Totalmente. Então, achei muito legal quando a Mabel, né, a sua assessora, grande amiga, também queria deixar um abraço aí para ela, que ela está aqui no estúdio, que me trouxe essa pauta, que eu gosto realmente de trazer o que é diferente. Eu gosto de trazer aqui na UpTV assuntos realmente que vão chamar a atenção das pessoas e que faz a gente repensar em alguns conceitos também, que é importante, né? Costumo dizer, diferente, mas iguais. Isso, é. Nós somos diferentes, mas somos iguais, no fundo. Todos nós temos direito de casar, de ser feliz, independente de você aceitar ou não, de você apoiar ou não, você é obrigado a respeitar, acima de tudo. E eu consegui uma equipe aí maravilhosa, que estão todos empenhados. A Mabel é prova disso. Assim, a sinergia do grupo está fantástica. A Mabel, eu também assino embaixo, porque é um trabalho fantástico que ela vem realizando há muitos anos. Ela também já apresentou um programa aqui na UpTV, Show de Negócios, que foi um show mesmo. E ela realmente manda muito bem. Qualquer coisa que ela põe a mão, dá certo. Não tem jeito. Olha, eu vou te contar um segredinho, viu? É verdade, viu, Mabel? Não estou falando que é minha amiga, não. É
verdade, viu? A Mabel, como você sabe... Eu queria sabe, que ela participasse do programa hoje. Ela que não quis essa boba. É. Ela falou, não, hoje eu não estou com a cliente. Então, eu comecei aqui fazendo assessoria e produção de eventos e eu tenho essa matéria no jornal, no Diário do Grande ABC. Agora, também assessoria para casamento. Isso já vai para quase 20 anos. Olha, e quando eu montei minha empresa, que eu fiz meu site, a Mabel foi a minha assessora de empresa. Você não tá... há 20 anos atrás, mas há muitos anos atrás. A Mabel foi a minha assessora de empresa. Uma grande época. Parceria que só tem que dar certo. Acho que por isso que certo, o nome, né? Cida Simões, não é uma pessoa, o nome Cida Simões deu certo, né? A Mabel por trás. Nós temos muitas imagens aí para mostrar para vocês, mas nós estamos agora ouvindo, conhecendo um pouquinho o trabalho de cada um, e depois nós vamos passar para as imagens também para vocês poderem, a gente poder ilustrar todo o trabalho que a gente vem falando na nossa entrevista aqui. Vamos falar com o Bip Bip. Gente, uma pessoa que eu adorei conhecer. Já éramos amigos, né, no Facebook e tal. Muitas pessoas a gente conhece pelo Facebook, acompanha, se diverte também. Mas desde a hora que ele chegou aqui, a gente parecia que a gente já se conhecia há muitos anos. Então, é muito legal a gente ter pessoas assim, né, que vem trazer essa energia, sem assim, sabe, sem papas na língua. Ser o que é, você é autêntico, isso é muito bacana, entendeu? Isso é muito legal, as pessoas desse estilo, né? A gente poder receber aqui na UpTV. Muito obrigada aí pela tua presença. Bom, eu queria que você contasse um pouquinho, Lilian, da sua Precisa pegar história. Um alfinete para explodir a bola que eu estou subindo aqui, né? Encheu minha bola. Pô. Obrigado, Lilian, eu estou muito feliz de estar aqui. Gostoso, pô, brincadeira. Eu estou muito feliz de estar aqui, né? Pô, né? A gente fica até meio assim, lisonjeado. Então, eu gostaria até de falar algumas coisas assim, né, que a gente estava percebendo. Estava falando de sair do armário. Outro dia, a gente trabalha com televisão. O Leonardo Vieira, que é o top da Record, ele sempre foi um galã, sempre mostrou masculinidade. Aí ele saiu do armário e assumiu que saiu do armário. Uhum. Meu, já foi esquecido. Então, ele já perdeu a boca na Record como ator, o que já não acontece na TV Globo, porque a TV Globo já tem uma... Elas conseguem conviver melhor com essa situação, né? Porque a gente que trabalha em televisão é aquilo, somos todos iguais, né? Não interessa. A televisão é um mercado que abre as portas para a diversidade, né? Então, eu acho que é por aí. Mas tem pessoas que, quando saem do armário, é capaz de causar um impacto que tem gente que não entende. Então, foi aí que a gente pensa, pô, mas... Eu vou sair do armário e a pessoa vai ficar assim, né? Outro, eles estão com uma peça que é muito legal, do jeito que estava a coisa, o rapaz aí estuprou a menina 17 vezes, aí foi estuprar. Sim. Então, é legal de falar sobre sexo de uma maneira interessante para a pessoa também visualizar essas pessoas que vêm com essa intenção, né? Elas ensinam, de alguma maneira, de alguma experiência, a sair fora, né? Tem alguma coisa. Porque está ruim mesmo. Então, a peça acho que veio para mostrar para o ser humano masculino que é legal, mas assim, nada de pôr a mão. Você pode olhar, beleza, né? Mas, pô, eu acho que é isso. Tem amigas, por exemplo, minhas, que a gente comenta, fala de sexo, assim, que você vê como as pessoas são tão fechadas, né? Amigas minhas que, na época que começaram a se descobrir e tal, nessa orientação sexual, a mãe simplesmente jogou um livro na mão delas. Não existiu um diálogo sequer, entendeu? Então, a menina, se ela quisesse saber alguma coisa, tinha que ficar lendo o livro. Deu uma enciclopédia de 3 volumes lá, para ela ficar lendo o que era, o que não era, o que podia, o que não podia. E, assim, sabe, um mínimo de diálogo possível. Então, assim, é muito importante vocês levantarem assuntos como esse, porque as pessoas precisam falar disso, né? Quantas coisas a gente deixa traumas lá para trás. Às vezes, a gente tem até dificuldades em relacionamentos por conta disso, de se fechar num mundo que, às vezes, você falar, você acaba, né, tirando aquele trauma dentro de si e acaba sendo feliz. Eu acho que é isso, né? Se tu me permite falar uma coisinha, eu acho que a gente viveu, a gente deve ter mais ou menos a mesma idade, eu acho que a gente viveu uma época em que os nossos pais não falavam sobre esse assunto. Eu acho que agora, eu tenho uma filha de 6 anos, que eu
tenho a consciência de que eu quero e que eu vou conversar com ela sobre esse assunto. Uhum. Mas eu acho que tem a nossa geração e uma geração talvez depois da nossa ainda tem muito tabu, muito preconceito em falar de sexo. Então, muitas mulheres acabam sendo infelizes no seu casamento. Exatamente. Porque não se expressam, porque não falam o que gostariam, como gostaria que fosse o sexo com o seu marido, com o seu namorado, com o seu parceiro, enfim. É. Então, isso eu acho super complicado, porque você está deixando de ser feliz. E importantíssimo falarmos hoje que sexo é saúde, sexo é vida. Exatamente. Claro que a gente não está aqui falando que você, né, vai sair fazendo orgias. Não. É. E nem o espetáculo fala disso. É o diálogo, né? É o diálogo. É deixar isso como uma coisa não assim tão... suave mesmo, como ela falou. Exato. Exato. Entender que isso faz parte do ser humano, que isso é, de fato, vida. Vamos falar um pouquinho. Não, mas é legal, a gente está levantando a questão para a gente poder discutir mesmo. João, né, também é assessor artístico, aí, que vem também nessa pegada aí de conhecer diversos artistas, cantores, músicos. Né? Na música, a gente sabe que também existe não só a parte de sexo, mas também a parte de drogas também, que a gente tem muitos artistas, quantos artistas famosos hoje, né, que se perderam por conta de drogas também. Então, sexo, drogas, bebida, são coisas que a gente sempre está discutindo aqui na UpTV. Os artistas que vêm aqui contam um pouquinho da sua história também, da sua trajetória, né, o porquê não deu certo, porquê deu certo também. Então, assim, é muito importante você falar hoje, você como empresário, assessor, né, nessa área artística, que o caminho que você percorre para que os seus assessores, aí, os seus associados, eles consigam alcançar o sucesso. É importante o tema, né, falar aqui, né, de festa, né, um produtor executivo, parabéns, é um trabalho importantíssimo para a sociedade isso, né, ter profissionais competentes para fazer você assumir, né, um tema de uma festa, nesse caso, homofóbica nos dias de hoje. Eu vou abrir um parênteses aqui para registrar hoje, infelizmente, a morte da Rogéria, que... Né? Ah, sim, é verdade. Que é a madrinha. Olha, sério? Que realmente me deixou triste demais. Né? É um exemplo de revolução. Ela foi a primeira transformista brasileira que assumiu isso antes da ditadura. Então, falando de drogas, eu tenho algumas experiências, assim, porque eu lancei algumas bandas. O LS Jack, uma banda que... eu posso falar com propriedade, assim, porque foi uma banda que eu vi crescer organicamente, acompanhei o crescimento da banda, e a gente internamente tinha, óbvio, problemas de drogas, como todas as bandas, como todos os artistas, eles caminham por dentro, passam do lado disso o tempo inteiro. Né? É um ambiente muito favorável. Né? A gente tem realmente acesso a tudo. Estou falando com muita facilidade. Não tem o que mentir. Né? Todo mundo hoje tem acesso a isso. Uhum. E isso é uma questão de escolha. É uma questão de escolha. Opção, Uma opção. Você tem, você serve ou você não serve disso. Uhum. E eu sempre eduquei, sempre discuti, conversei com todas as bandas. Imagina, trabalhei com Plant Ramp, trabalhei com Marcelo D2. Será que tem droga ali? Os contratantes falavam, meu, você quer o quê? Eu quero água e Coca-Cola. Imagina. E um bolo de chocolate, né? Imagina. Um bolo de chocolate, né? Tá bom. Então, por aí vai. Mas a gente sempre, né, discutiu abertamente isso, porque para você ser um profissional... uma atriz, uma escritora, um apresentador. Eu sou empresário, produtor, também me considero como músico também, e adoro o que eu faço, então isso está muito relacionado, volta a tudo, ao amor. Né? A Rogéria se entregou, olha o que ela fez, se doou a vida para representar o que hoje é... Desculpa, é fácil surgir hoje um Pablo, é fácil surgir hoje... Né, qualquer um aí e tal, mas vai lá antes da ditadura, entende? Ela foi então, muito corajosa. Essas atitudes, né, como a sua atitude, que é louvável, né, a peça, né, falar de sexo, conversar, que é um diálogo, né,
nós que trabalhamos com entretenimento, nós temos que entender essa comunicação entre o tema, né, o texto, né, o discurso, a música e ter essa comunicação. Quando você consegue, profissionalmente, né, interagir isso com o público com excelência, o resultado, olha... Sensacional. Mas isso precisa dedicação, isso precisa amor. Né? Isso mesmo. Então, eu sou apaixonado pelo que eu faço. Eu vejo que nos olhos de cada um da Cida, né, da a paixão, né, pelo que todos faz, aqui, né, do Bip. Bip é um, Bip é apaixonado. O Bip é meu amigo de anos. Bip divulgou, ele é divulgador, é o melhor divulgador de televisão. Chama-se Bip Produções. Estou falando, é verdade. Estou falando. É que eu tenho prazer. Agora a bola estourou, né, Bip? Não, porque o Bip... Vocês não estão entendendo. Agora você precisa contar, Lili, com quem você já trabalhou. Porque ele você chega nas emissoras, você chega no SBT, ele por todos conhece. Ele tem crachá. Muito bom. É Record, SBT, Globo, todo mundo conhece o Bip, né? Quem não conhece, né? Além disso, né, chefe na cozinha, né, produtor, produziu programas de TV também. Enfim. Muito legal. Então, é carismático, né? 220. Então, está sendo uma delícia, assim, obrigado, né, pelo convite. Então, voltando ao assunto aqui de droga que você me perguntou, eu volto a reforçar, é uma questão de escolha. E se eu falar aqui que droga não é bom, sou um tremendo hipócrita, cara, sabe? Né? Tudo, o uísque, né, teve sua fase, né? E chegou onde chegou e hoje está livre. Então, é um tema muito importante. Todo mundo tem que se aproximar e envolver o amor nas drogas. Que quando eu falo de droga, eu estou falando do cigarro, cara. Hoje eu perdi, infelizmente, também um amigo por causa do cigarro. Sacou? Infelizmente, é uma... droga. Então, vocês lembram quando veio a proibição, né, de fumar dentro de locais fechados? Falei, meu Deus do céu, como que as pessoas vão se acostumar com isso? Porque faz parte da cultura as pessoas trabalharem fumando, né? E foi difícil o nosso país aqui se acostumar com essa ideia, mas foi sensacional, porque quantas pessoas deixaram de fumar por conta dessa lei, né? Então, assim, a gente via isso acontecendo lá fora, na França e tal, a gente via isso acontecendo e falou assim, será que um dia vai chegar aqui no Brasil? E chegou e deu certo. E isso daí eu acho sensacional. Acho que está se evitando, né, futuras lesões lá na frente, na vida da pessoa. Você está... qualidade de vida, para mim, isso, né? É isso daí. Tá. Vamos, então, falar com a Daisy agora um pouquinho. Ela tem... nós temos algumas imagens da Daisy. Conhecer um pouquinho mais do trabalho dela, como atriz, como apresentadora. Enfim, essa mulher aí não para. Tem uma carreira já... De quantos anos já, Daisy? Nossa, eu comecei no Rio Grande do Sul com 14 anos. Você é do Rio Grande do Sul? Eu sou gaúcha. Ah, gaúcha, por isso que ela fala diferente. Bah, aqui, se tu quiser que eu fale com sotaque, lindo. Eu falo. Eu quero que você fale. Tu quer? Então tá bom, né? Então vou falar. Não, mas é só gente boa. Gisele Bündchen saiu, né, do Rio Grande do Sul, né? Nossa, então, Fernanda Lima. Então, olha lá. Minhas amigas ali, ó. Vamos, então, exibir essas imagens para a gente poder contar um pouquinho da história dela. Ou Coisa de Mulher, que eu estive aqui, né, alguns meses atrás, falando um pouquinho do Coisa de Mulher, que nós tínhamos a participação da Adriana Lessa, do Otávio Mendes e da Márcia Manfredini. A Márcia Manfredini, para quem não lembra, ela fez Grande Família. Ela era a namorada do Beissola, que era o pasteleiro. Tá. Né? Sim, sim. O Otávio Mendes faz SBT até hoje. A Adriana Lessa, ela acabou de gravar, eu acho que agora é uma novela na Globo, e ela está com Monólogos da Vagina, lá com a Maximiliana Reis. Né? Uhum. Esse foi um trabalho fantástico, que eu adorei produzir junto com a Max. Atuei, a Max nos dirigiu, também foi nossa diretora. Eu amei fazer esse espetáculo. Se Deus quiser, a gente vai voltar daqui um tempo com esse espetáculo. Nós vamos assistir esse espetáculo. Deu uma cobertura lá pela UTV. Elas estiveram aqui. Foi realmente incrível. Você dei foi, muita é risada. Eu me diverti muito. Era muito gostoso. Foi, era muito foi gostoso. Você mostrou uma foto ali que eu estava com a Cláudia Alencar. Volta lá. Foi um evento na DMC TV, que é a produtora do meu amigo Flávio Guedes. Um beijo para o Flávio, se ele estiver assistindo. Neste momento, nós tivemos um workshop lá, onde eu fui mestre de cerimônia. E nós tivemos vários alunos nesse workshop, que a Cláudia Alencar,
Ela deu aula nesse workshop junto com o Flávio Guedes. E eu tive a oportunidade de ser mestre de cerimônia nessa ocasião. Foi muito bacana, a Claudinha é fantástica. Vamos lá, seguindo. Aqui com queridíssimo, simpaticíssimo. Ah, ele é simples, ele é humilde, ele é muito querido, o Celso Portioli. Eu gravei um comercial com ele, eu fiz uma mãe. Foi lá no SBT mesmo que nós fomos gravar. Ah, eu amei conhecer ele, foi muito bom. Ele é gente nossa. Ai, loira. Ai, desde gente, loira, gente. Olha só, versão também. Loira. Era um personagem aí, também? Então, aí é uma personagem, é um seriado que nós estamos gravando lá na DMC-TV, do meu amigo Flávio Guedes. É um seriado de humor, na verdade. Eu não posso falar muito porque ele está sendo vendido, né? Então, não, mas, assim, é uma das personagens que eu fiz. Foi muito bacana. Nossa! Olha só, gente, como essa mulher é versátil. Olha, gente. Qualquer papel, ela assume. Eu não acredito, né? Eu não sabia que você ia pôr essa foto. Não, eu vi, eu achei sensacional. Meu Deus do céu, meu marido vai me deixar agora. Então, aí foi um outro personagem. Como eu estava com essa cara, né? Eu estava de roupão, tinha recém-acordado, entre aspas, né? Falei, vamos fazer uma cara, tipo... Estou acordando. Mas de conta que eu estou acordada faz uma hora já. Gente. Acordei agora. Vamos seguir. Aí eu estou fazendo uma festa de 15 anos. Eu faço muito mestre de cerimônia em 15 anos. Se quiser me contratar, tá, Cida? Estou à disposição. Por favor. Olha, mestre de cerimônia numa festa de 15 anos, mas eu faço casamento, eu já fiz o OMO também. Olha só. Tem que ser. A gente, ó, aí o programa do Décio Pitinini. Eu amei conhecer o Décio Pitinini. Eu fui lá morrendo de medo, Liliana, achando que ele fosse aquele personagem que ele era no SBT. Então eu fui ele lá. Ele era temido, né? Lá, exato, né? Eu fui lá morrendo de medo. Assim, esse cara vai acabar comigo. Ele é de uma delicadeza, de uma educação, bacana, de uma humildade, né? De uma simplicidade. Eu amei. Amei muito participar bom. Do programa dele. Vamos foi muito seguindo, bom. Então. Vamos lá. Ai, que lindo. Aí é uma das personagens que eu fiz no Coisa de Mulher. Junto com o Otávio, com a Márcia, com a Adriana Lessa. Esse cara, não preciso nem falar. Né? Eu tive a oportunidade de assistir o espetáculo que ele está em cartaz lá no Teatro Vivo, que é a biografia autorizada da vida dele. Uhum. Ele é espetacular, ele é bárbaro. Não é porque é o Paulo Betti, porque já fez várias novelas e filmes e espetáculos, mas ele é muito bom. E a oportunidade de conhecer ele, uhum. De falar com ele, assim como estamos conversando agora, foi única. Eu saí em êxtase de lá. Eu quase gozei, gente. Foi o máximo, eu amei. Inclusive, eu indico, assistam o espetáculo dele. Está lá no Teatro Vivo. É só entrar no site do Teatro Vivo que vocês vão conseguir ver o horário direitinho. É bárbaro, é muito bom, adorei. Parabéns, então, isso daí, algumas dos momentos, né? Porque o que não falta é momentos nessa vida dessa mulher. Graças a Deus. Olha só, muita história para contar, realmente. E cada vez que ela vem aqui, a gente fica sabendo um pouquinho mais. A gente vai dando umas pílulas aí para vocês, Jane, porque ela tem muita coisa, né, para contar para a gente. Mas é muito legal ver. O que eu mais acho legal na Daisy é essa versatilidade. Ela pode ser tanto uma mulher séria como uma mulher engraçada. Ela pode ser uma empregada doméstica numa peça. Ela pode ser a dona da, né, a madame. Ela faz qualquer coisa, gente, é demais. Ela assume o papel de verdade, estuda o papel. Então, isso é muito bacana. Isso é muito da atriz, assim, dedicada, né? Tem que ser, né? Porque a gente tem que ser versátil, né? As meninas podem falar comigo isso também. A gente, como atriz, se a gente não for versátil, a gente não trabalha. Então, eu faço muita... Em publicidade, eu faço muita mãe, né? Uhum. Porque, enfim, já cheguei, né? Amanhã. Eita! Apesar da carinha de 20, né? Mas, desculpa, gente, é brincadeira. É que a gente está brincando o tempo todo aqui. Lógico, é uma galera toda... Sim, né? Nós né, estamos aqui. Então, astral aqui. O que vale é isso. O astral está bárbaro. Inclusive, eu postei no Face, no Instagram, que o astral do programa de hoje está muito bom. Mas a gente tem que ser versátil. Se a gente não for versátil... Você, como apresentadora, também tem que ser versátil, né, Liliana? Então, a gente aqui lida com todos os tipos de pessoas, né? Desde do empresário, presidente, diretores de empresa... Até cantores de funk que vêm aqui, entendeu, gente? Então, a gente tem que estar aberto para receber tudo, né? Então, e você sabe que você falou uma coisa, eu me transformo em personagens. Quando eu faço casamento, é impressionante. Nem eu me reconheço. Você vai toda séria, né? Toda certinha. Muito séria, com o cabelo
geralmente, assim, eu procuro prender. Festa de 15 anos, eu fico mais à vontade. A juíza Daisy. Porque, e, assim, eu já peguei evangélicos, eu já peguei casal homo, eu já peguei casais onde eu fiz a cerimônia das areias, que você deve conhecer bem, né, Cida? E você tem que conhecer. Eu primeiro vou conhecer história, o casal, né? Conhecer a história deles, saber o que eles... Entender o que eles querem naquele momento no casamento, para poder fazer, entender qual que é o perfil deles. Porque eu posso fazer um casamento mais sério, como eu posso fazer um casamento até mais descontraído. Divertido, você pode qualquer coisa. Exatamente. Né? Vamos lá conhecer o trabalho da Cida agora. Nós vamos ter algumas imagens de alguns eventos que eu participei, inclusive, acompanhei o trabalho dela. E que, para vocês verem o requinte, né, e o bom gosto do trabalho dela. Vamos ver. Ah, mas, na verdade, aí o bom gosto são das noivas. Né? Aí é um casamento na praia. Tá? Quem determina são as noivas, debutantes. Mas você dá aquele toque, né? Dá toda a orientação. Então, a sugestão é sua. Porque a noiva não entende nada, gente. Ela vai na onda de quem vai decorar. Essa é do Brasil, né? Que todo mundo adora. A Igreja Nossa Senhora do Brasil. Essa foto tá linda. Essa foto tá linda. É capa mesmo, né? Tá bonita. Tá branco e preto. Sim, né? Maravilhosa. Consegui. Satisfação da noiva. Isso pra mim é um prêmio, né? É o presente, né? Que você espera no final, né? Você é porque deu tudo certo. E vai indicar para as amigas, para a família. Já isso é debutantes, né? São debutantes. Estão aí num desfile. Aí que você comentou. Esse foi o gelo que eu falei. Se vocês olharem os doces, eles têm flocos de neve. Como se fossem flocos de neve. Então a tematização vai desde a entrada, desde a papelaria até o final da festa, tá? São os doces. Bolo, olha que coisa linda, usando, né, a mesma tematização. Esse daí que eu te falei que caía neve. E esse bolo era projetado através de uma projeção mapeada. Então, conforme jogava a projeção, ele ia mudando os desenhos. Olha, assim, efeitos especiais aí. No homo afetivo também nós vamos ter projeção mapeada. Tá, então vai ser uma coisa bem super moderna, né? Estão todos convidados para ir conhecer meu trabalho e quem sabe um dia a gente poder fazer alguma coisa numa peça. Olha que legal, fazer pensou? Um cenário, uma coisa assim, fazer um coquetel, né? Olha, vamos lá, continuando. Ali também são os doces do mesmo tema, né? Então você vê, todos eles são temáticos, né? Que tem toda a característica, né, para poder combinar com o tema, exatamente. Justamente. Eu desfilo novamente, né? Olha que lindo, gente. Aí você vê que é bom gosto. Aí a brasileira. A noiva Carmen Miranda, isso daí foi um workshop, né? Sim, eu estava fazendo. Então, assim, a temática foi o Brasil. E onde nós usamos a Carmen Miranda, eu aproveitei. Não, lógico, imagina. Tem mais fotos aí? Temos aí. As premiações, né? Mulher premiadíssima. Eu ganhei esse prêmio, que Mãos e Mentes que Brilham, foi esse daí, foi o ano passado, que eu recebi. Tem uma festa temática também, de debutante. Estou até de All-Star para acompanhar as meninas. Olha que legal. Bacana. Também, esse daqui também foi outro prêmio que eu ganhei, foi um troféu. Isso daí a gente fala com muito orgulho, não é exibicionismo. Reconhecimento, né, gente? Eu acho que é importantíssimo isso. Com tanta gente. Achei linda essa foto, gente. Essa daí é a Alice no País das Maravilhas, né? A pessoa que ficava na recepção era o chapeleiro, nesse caso, né? E nós temos as fotos do evento mesmo, que nós temos aí na sequência, né, produção? Vamos exibir ali? Esse daí é o alfaque, tá? É o buffet, né? Isso, é o buffet alfaque, onde nós vamos estar fazendo o homo afetivo dessa vez. Não vai ser essa temática, sim, né? Isso daqui é só espaço para vocês conhecerem. Quantas pessoas, mais ou menos, comporta o buffet hoje, alfaque? Olha, eu acredito que 250 para jantar. Tá? É mais ou menos isso que vocês estão esperando nesse evento, workshop, né? Mais ou menos. Eu estou um pouco assim, começando a ficar preocupada, apesar de muito feliz. Nós tivemos mais ou menos uma média de 40 mil visualizações por semana. Nossa, gente.
Isso. É, se vocês entrarem, porque isso daí não sou eu que estou falando, é o Facebook. Então, se vocês entrarem na página lá, vocês vão ver o alcance. Está assim, muito, muito. Parabéns, as pessoas estão amando, estão. Sabe? Olha lá, tem, gente, casamento homoafetivo. Eu fico emocionada quando eu falo. Tudo para o seu evento em grande estilo. Olha lá, que legal. A gente vai fazer a coisa mais linda do mundo. Vamos reforçar qual a data certinha, o espaço. O endereço, se a gente já tiver aí, vamos lá. Espaço Alfarre, Rua Coronel Ortiz, né? Isso. 735, no centro de Santo André, gente. Santo André, para vocês saberem aqui. Bem pertinho, bem fácil. Dia 17 de setembro. É um domingo. Vamos colocar na agenda já, hein? É um domingo. Nós temos então, gente, olha só, compromissos, dia 17 de setembro. Depois a gente já se encontra, todo mundo aqui, né? Certo? Vai tomar um vinho depois. Dia 21, vamos para o teatro. Vamos comer uma pizza depois, né? Eu topo. Isso aí, eu topo. Não é? É 21. Estou convidado de tomar um vinho comigo. Não lá, no Alfarre, tá? E nós e temos depois nós vamos para lá também. Parabéns. Lógico. E vai ser sensacional, com certeza vai ser um grande sucesso. Vamos conhecer um pouquinho da história do Bip Bip aqui, do Marco Bip Bip. Gente, olha só, a gente produzindo o material do Bip Bip, a gente via, realmente ele já passou em diversas emissoras. É, muitas pessoas, muitos artistas já passaram na mão dele por conta de trabalhos, de divulgação, assessoria, enfim. É um longo trabalho de muitos anos e é isso que se dá ao reconhecimento que ele tem hoje, o carisma, né? Ele é super querido em todo lugar que ele vai. Então, vamos conhecer então as pessoas que já passaram, né, pelas fases aí da vida dele. Aí, vamos lá. Então, esse é o Sérgio Reis, ele trabalhou como artista, meu pai trabalhou com o Sérgio Reis. Depois eu fui trabalhar com o Sérgio Reis e os filhos, ele fez um DVD muito bonito, ele cantando com os filhos, e aí a gente teve a oportunidade, eu sou fã do Sérgio Reis, né? Ah, todo mundo é, né? Ele tem inclusive uma casa aqui no ABC, isso. Que é o Sergião, né? O rancho do Sergião. Isso, né? O rancho do Sergião. Essa dupla, João Bosco e Vinícius, eles, quando nós começamos a trabalhar, pouca gente apostava neles. Hoje eles têm uma dupla de sucesso, fazem aí um cachê de 250 mil por show, tá com a vida ganha. O João, eu tenho várias histórias com o João que eu não posso contar, porque ele é casado. Sim. Hoje. Não dá pra contar, mas o João. Mas o Vinícius é tranquilo, casou agora, tá tranquilo. Mas o João, esse é pouco, engraçado. O Zezé de Camargo, o Zezé eu trabalhei com ele na 3M, depois fui trabalhar com ele na Copacabana Sony, aí eu fui pra Poligram trabalhar com o Chitãozinho Chororó. O Zezé me levou para a Sony, aí eu fui como diretor da Sony, lá como gerente de divulgação lá, na época. Fiquei trabalhando com ele um tempão, fui mandado embora, ele não segurou eu no emprego. E... aí eu falei, pô, tá tudo certo. É assim que a vida funciona. Não é? É diferente. O Bipi é que eu me formei academicamente chefe de cozinha, né? Fiz um curso de chefe de cozinha numa faculdade. Você já está intimado a fazer um jantar para nós aqui. Ah, com certeza. Eu duvido que você cozinhe bem. Duvido. Tem que ser italiana. Tem que ser gastronomia italiana, hein, pelo amor de Deus. Então, minha especialidade é massa, né? Eu tenho uma mini fábrica de massas. Então opa! Eu uso maracujá na massa. Uau. Eu faço recheio de cheia com carne louca, queijo brie com damasco. Que delícia, meu Deus do céu. Que nós estamos aqui. Até um espaguete feito lá da esquina, qualquer, tava bom, né? Mas então, minha especialidade é massa, mas eu sou sushi man, gosto de fazer sushi. Ó, esse dia eu trabalhava com o Ratinho, eu era assessor do Ratinho nessa época. A gente lançou um CD de forró, eu lancei um CD de forró com ele pela Indy, e a gente dava uma mordomia pro Ratinho na época, ele não era tão assim. Aí nós demos uma mordomia para ele, para ir lá pro Rio de Janeiro. A gravadora Indie Records levou ele pro Rio. Uhum. E o pessoal da gravadora tinha uma amizade com a Alcione, que era artista nossa, e a Alcione levou o Ratinho na Mangueira, para subir na bateria da Mangueira. O Leão tava jogado lá, assim, perdido. Ninguém, ele tava perdido sozinho. Eu olhei, todo mundo levando a gente lá pra bateria, eu olhei, Leão, vem aqui, ele entrou no embalo, vamos tirar essa foto, né? Aí nós fomos pra bateria, que é bem legal. O Gilberto Barros, que eu sinto que ele não tem mais um programa de televisão, agora isso, ele tá aparecendo na novela da Globo, né? Uma novela aí que ele fez uma participação.
mas ele sempre foi um bom apresentador. Eu não entendo como um homem desse está fora da televisão, como apresentador, realmente. Ele tinha um programa de entretenimento, que eu gostava muito de fazer. Uhum. Eu sempre levei artista no programa dele, sempre fui fã, mas infelizmente a vida é você não é político na televisão. Ó, esse foi o lançamento do Conrado. Gente, é só pra lembrar, quem tá do lado do Gugu aí é o Bip Bip, viu, gente? Em outra fase, tá? É, só pra vocês. Tinha 30 anos aí, né? Tinha 28 anos, né? Tinha cabelo. Tinha cabelo. Tinha barriga, né? Era tudo muito mais bonito. Eu queria voltar lá, mas como fazer, né? Uma máquina do tempo, alguém tem uma ficha pra me arrumar. Pra voltar e ficar lá, não queria jogar moedinha, tem que jogar moedinha lá na fonte. É, eu vou arrumar essa máquina. Ah, o Silvio, esse dia foi assim, eu ficava com a dona Raimunda. Eu sempre levei artista no programa dele, então eu sempre falo a dona Raimunda, que é a camareira dele. Dona Raimunda, como é que tá patrão? Tá bem? E hoje não fala, tá bom. Porque eu fui produtor dele. Eu fiz umas pegadinhas com ele e tá, tal. Mas sempre, pô, eu não tinha uma foto com ele, eu tenho foto com ele no palco, cenando e tal. Mas eu queria uma foto assim. Aí ele, pô, como ele tá? Ele tá, aí um dia ele falou, ah, hoje ele tá bem. Eu falei, puta, é hoje. Então eu fui lá e falei, puta, agora, né? Peguei o meu telefone. Pelo amor de Deus, tira uma foto, ô Silvio, pô, faz favor. Ele me chama de Piu Piu, tem até uma história engraçada. Ele me chama de Piu Piu, né? Bip, bip, é quase igual, é quase igual. Aí foi uma pegadinha que eu fiz no... Olha, eu vou contar uma história pra vocês. Eu tava numa quinta-feira com R$30 na carteira, eu só ia receber na segunda, tava duro, quebrado. Eu não sabia o que fazer. O que, que eu vou fazer? Me liga a menina do SBT e fala, Pip. Amanhã, você não quer vir gravar uma pegadinha aqui amanhã, 9 horas da manhã no SBT? Eu tava com R$30 para passar o fim de semana. Ai, eu falei, Deus. Pô, Aline, me fala uma coisa, quanto é o cachê? É 400 e poucos reais. Eu falei, ah, interessa. Me interessa. Muito eu, bom, muito bom. Reais, puxa, que agora, tô quebrado com 30, né? É, aí eu falei isso mesmo, perguntei, Aline, mas eu recebo quando esse dinheiro? Ela falou, ah, amanhã, você já sabe quando. Eu falei, pode fechar. Amanhã, 5 da manhã, eu tô aí. Não, você pode chegar às 9. Não, quero chegar às 5, que é pra não ter problema. Já vou ensaiar. Nada de perder esse negócio, fica tranquilo, eu vou dormir aí. Amanhã vou estar aí, 9 horas da manhã. Foi puta, foi engraçado. Muito legal. Essa é minha filha, Maria, um beijo pra você, né? Te amo. O Serginho Grosso e toda a produção do Altas Horas. Porque a minha esposa, a Ana, ela trabalha comigo, então as meninas todas conhecem a Ana e tal, né? Ana Paula. E aí nós fomos com a minha filha na Globo um dia. E o Serginho tem um filho que é da mesma idade que a minha filha. Então ele se encantou com ela e tal. Ele é muito gente boa. Eu conheço o Serginho desde quando ele tinha 25 anos, que ele tinha um programa. Almir Guineto, ó, esse cara, que Deus o tenha, ele é um dos maiores poetas do samba. Eu gosto muito dele. E eu fiquei feliz porque eu trabalhei com ele tantos anos. Eu entrei no camarim e ele falou bip, bip, bip. Aí eu falei, pô, esse cara lembrou de mim, cara, sabe? Lembrou do nome. Assim, pô, me deixou muito feliz porque ele é um poeta. Eu amo ele. Fui lá no programa do Ratinho. Eu tava na produção do programa do Ratinho. E tem um carro do Ratinho que eu falei, vou pegar esse carro emprestado. Que atrás tem um carro. Vou pegar esse carro. As próprias... O carro de som ficou andando bem. Olha só, aí, fisionomia. A fisionomia do Pipi Vim já diz tudo, né, gente? Tava a pé ali, vem, puta, vou andar com esse carro. Ô, Pipi, você se entrega nas tuas fotos, não tem como. É engraçado. Mas aí, ó, o Erasmão. Eu trabalhei com todo mundo da Jovem Guarda, com o Roberto, com o Erasmo, com todos da Jovem Guarda, todos, como trabalhei com todos do Fundo de Quintal. Dá um autógrafo. É que assim, já que eu não posso pedir pro Roberto, dá um autógrafo. Eu posso escrever Roberto? Roberto Carlos, né? Ah, tudo bem. Tá vendo? Eu escrevo, já assinei CD com o artista. Olha só! Me dá autografado, vou lá e já volto. Pegava autografado o CD e já devolvi a assinatura dele. Ainda bem que ninguém conhecia a assinatura do artista, porque ia ficar chato, né? Tá aparecendo no jornal a assinatura dele. Oh, mas não é a mesma. Ah, ele assinou pra mim diferente, né? Ah, muito... ele tava bipolar aquele dia. Pode ser. O Ratinho, eu fiz um CD com ele. Esse CD fui eu que fiz, um CD que foi lançado pela Universal. Mas eu fiz 3 CDs com ele, eu fui trabalhar com ele. Na verdade, eu fiz toda a campanha do Juninho
em 2003, 2004 da política, eu que levava os artistas da campanha do Juninho, eu que armava tudo, a logística, eu que fiz a campanha toda do Juninho. Jorge Aragão, que é um parceiro que eu amo, adoro o Jorge, conheço o Jorge melhor até que muita gente da família dele, porque eu conheço ele bem, é uma pessoa que eu conheço ele bem. É ele e o Zeca Pagodinho. O Zeca é o meu ídolo, assim, é um cara que eu gosto muito, né? A Sônia Abrão, eu fui cozinhar no programa piloto que ela fez com o Rafael Ilha aí. Aí ela precisava de um cozinheiro para entreter lá junto com o Rafael. Ela é madrinha do Rafael Ilha, então ela está produzindo um programa para ele, bem bacana de entrevista. E o Rafinha está mandando muito bem. Eu sou a cara do SBT. Rock. É uma nova hashtag aí, que eu sou a cara do SBT e o rock, né? É a cara do SBT. É verdade. Né? E aí, o Zeca, esse é o meu, assim, é parceiro, é um cara bacana. Se eu tiver qualquer dificuldade, alguma coisa, eu ligar pra ele e resolve. Olha que bacana. Ele é um cara muito simples. Aliás, ele e o Ratinho, eles são aquarianos, eles têm uma coisa em comum. Eles têm muito dinheiro, mas eles vivem na simplicidade, entendeu? Eles conseguem viver simples, assim, no conforto, claro. Mas o Zeca prefere ficar num bar bebendo uma cerveja, num boteco, assim, simples, com os amigos, e o Ratinho é a mesma coisa. Eu queria só fazer um adendo nesse comentário seu, que nós temos aqui o nosso estúdio, ele foi batizado como Didi de Oliveira, que foi um dos maiores redatores do Ratinho, do SBT, né? Sim. Ele que foi o tio do Luke, para quem conheceu meu esposo, que faleceu em 2011. E foi ele o grande responsável por trazer o Luke para a televisão, né? Sim. E o Didi de Oliveira, ele falou que conheceu o Didi Oliveira. Meu, Didi é um amigão, parceiro. Muito ele foi legal, né? O Ratinho, adoro o Didi, e você sabe que ele sofreu um AVC. Sim. E quem ajudou foi o Ratinho. Sim, você vê, tá? Então, muito legal isso, né? Da, o Ratinho foi no enterro do Valentino Guzzo, no Quarta Parada, onde tinha centenas de pessoas, milhares de pessoas no enterro. O cara foi, porque era amigo, botou a Vanessa Guzzo para ser produtora, para poder trabalhar. A Vanessa casou com o empresário do João Bosco Vinícius, com o Euler. Aí entrou a Beth Guzzo, que é uma cantora, uma artista. Sim, a Beth é uma artista. Ela é. Pô, tem que trazer a Beth Guzzo aqui. Ela é uma artista top. Ela canta muito. E hoje é ela que coordena toda a produção musical do programa do Ratinho. Então, o Ratinho, ele é aquela pessoa que, quando gosta, ele gosta. Não, é, se não gosta, não gosta. Mas se ele gosta da pessoa, aquela pessoa vai ser até o fim da vida dele. Eu tive a oportunidade de trabalhar com ele mesmo. Mas eu só falo esse gesto, né, de generosidade. Ele é muito generoso. Têm, porque sobe muito na cabeça essa coisa do artista, né? De, sim, tem dinheiro, tem poder, tem fama, esquece de onde veio, esquece das origens, esquece quem ajudou lá atrás. Se transforma, né? Eu acho que, eu falo assim, a humildade, eu acho que é a maior virtude de um artista. E o dia que ele perde isso, ele perde tudo. Porque do mesmo jeito que ele sobe, ele cai amanhã. E se ele for pedir ajuda para quem passou na vida dele, não vai ter de novo, né? Porque as pessoas não esquecem disso, né? Desse descaso, né? Nesse mercado é muito. A memória é curta. É muito altos e baixos, né? O Ratinho, ele é muito bacana. Muito ele, legal. Zeca... Eu quis fazer esse comentário porque, né, fez parte da história da UpTV aqui, então foi muito bacana aí. Sim, mas foi ótimo. O Didi merece uma homenagem. Verdade. A Sabrina, que é uma pessoa muito bacana, pô, eu gosto dela há muitos anos, a gente se conhece desde a época do Pânico, né? Ela é raladora, ela chegou onde chegou porque ela realmente ralou, teve foco, ela teve determinação, como disse o João, tem que ter amor no que faz, e hoje ela é a líder na audiência, já tem o horário consolidado, fizeram uma cagada em tirar o Legendários do sábado e passar para sexta, enfim, e ela que perdeu um pouco, porque as pessoas esperando Legendários, ela impulsionava o Legendários, né? E é isso. O Latino, eu trabalhei com o Latino em 95, na Sony. E nesse dia ele estava gravando um programa. Eu tenho uma foto com o Latino, que a gente era dois moleques em 95, eu tava novinho. Aí eu falei, vou pôr o antes e o depois. Aí só pus o depois, porque o antes não achei. Aí pus o depois, tá bom. O antes ficou no além, que eu não achei a foto. Falei, puta, meu Deus. Deixa depois, que ele tá bonito também. Ah, os meninos, ó. O Ocimar é o diretor do Mulheres, que é um amigo meu de 40 anos, Ocimar. Eu, puta, adoro ele. É um Thiago, diretor top. O Thiaguinho, nosso amigo aqui. Isso, o Guilherme Zeda, meu amigo também. Um beijo pro Guilherme, pro Thiaguinho. Amo o Thiago. Pô, o Thiaguinho, ele fala de uma fofoca, mas ele fala de um jeito bacana. Ele não é um cara muito maldoso na língua. Então, eu agradeço até por ele
me ajudar. Isso foi na Gazeta. Olha a cara dele, gente. Num é dia legal. Que eu falei assim... O que você estava pensando? Ver, essa, esse dia eu estava feliz. Estava feliz. O artista estava lá. Essa é a cara dele feliz, gente. Só nesse feliz. Dia. Não, você está sempre feliz. É, não, a estrada na cabeça, que os caminhos fluindo. Pois é, que... vai ver o senhor, biciclódromo, vai tudo na cabeça, né? A ciclovia. A ciclovia, pista, passou na cabeça. O Ronivon, que foi meu artista em, 90, em 85, o Ronivon foi meu artista, eu fui divulgador do Ronivon. Olha que legal. Aí ele me chamou lá para me contar uma história, que eu falei, Rony, pô, o Rony, ele é um príncipe. É verdade, ele é. Ele é um príncipe, eterno então príncipe, ele né? Sempre teve classe. Sempre. Ele sempre foi generoso com as pessoas também. Isso foi no dia a dia da Band, que eu fui cozinhar lá, porque eu tinha que pôr meu artista no programa e as meninas. Então, você vem cozinhar. Fala, mas eu quero que o meu artista vai cantar. Mas você vem cozinhar. Aí fui cozinhar e meu artista cantou, que foi o Sem Resenha muito na bacana, época. Aí é uma foto que eu faço essas caras de vez em parecida quando. Parecida com aquela foto da Daisy lá, né? Ah, esse é o seguinte, caiu meu artista. Caiu o artista do programa, aí o mundo acabou. Né? Eu queria morrer, eu vou me jogar. Eu vou cair daqui. Minha tia Nice, ela viu essa foto e falou, Marcos, eu fiquei preocupado, achei que você tava caindo. Eu falei, tia, eu tava caindo e aí eu ia morrer. Eu fiz uma foto e abri o celular, não quebrou. Cai lá do 18º, mas não quebrou. Então, assim, ó, esses meninos inventaram o sertanejo com guitarra, baixo e teclado e bateria. Antigamente, o sertanejo era viola e sanfona. Todo mundo chorava, as histórias eram que... Ah, eu tinha um cachorro que comeu não sei o que e morreu, aí meu cachorro morreu, eram aquelas histórias. Esses caras, chamam Léo Coelho e Robertinho, eles foram antecessor, se hoje existe Jorge Mateus, eles foram antecessor, eles trouxeram a guitarra, eles trouxeram o baixo, eles foram o criador do novo sertanejo. Né? Eles continuam na música ainda? Continuam, estão com o projeto. Ó, o Kleber, ele é o líder na audiência do programa da TV Aparecida. Todo domingo de manhã na TV Aparecida, ele é o líder na audiência. Ele já foi chamado pelo Ratinho para tomar conta de um programa da TV Massa, ele não quis, porque ele está focado na TV Aparecida, ele não sai da TV Aparecida. É um dos melhores comunicadores do sertanejo, é o Kleber. Bacana, parabéns aí por ele. Sim, sim. A Lucimara, minha amiga, a Valentina. Isso foi no programa da Lucimara. Ela tem um programa na NGT. Eu fui gravar lá na casa da Lucimara e tirei uma foto. A Lucimara, eu conheço ela desde 80. Ela tinha um programa chamado Balan... Não, 77. Ela tinha um programa que era o Balancê, que era Osmar Santos, o Fausto Silva, o Tata Escova, que depois virou o Perdido na Noite, e ela falava de fofoca. Ela era Candinha, o pessoal chamava ela de Candinha. Ah, e outra ela falava de fofoca. Ali na Gazeta, tomando uma canseira, cheguei às 7 da manhã, o programa começava às 10. Eu, por causa da placa da porra do carro, falei, pô, vou ter que ir mais cedo. Né? Pô, tem essa tem placa. Uma história, né? Cada cara tem uma história. Aí eu falei, pô, cheguei cedo. A Nina é uma artista minha, que é carioca. Pô, ela é fantástica. Ela está fazendo uma turnê nos Estados Unidos. Fez uma turnê nos Estados Unidos. E agora, no fim do mês, ela vai para o Japão. Então, embora a gente não conheça muito ela no Brasil, fora do Brasil, ela é uma pessoa que tem uma relação bacana. Ó, o que eu falo do Ratinho é assim. Eu não sou nem puxa-saco, ele me conhece há anos, tal, mas eu gosto muito dele, porque ele é simples, ele é humilde e ele é generoso. Então, são três virtudes que ele tem, qualidades que ele tem, que eu admiro, né? E o dinheiro não subiu na cabeça dele, e se ele não gosta da pessoa, como eu falei, não gosta mesmo, ele fala, ele mete o pau. É por isso que ele também faz também programa popular, né? Que eu acho que ele se identifica muito também com essa questão da humanização também, né? De ele fazer dessa atenção especial para essas pessoas, tentar ajudar essas pessoas. Eu acho muito bacana. Já começou com o exame de DNA, sim, que ninguém faz porque custa R$5.000. Então. As pessoas que não têm R$5.000 falam assim, eu vou pedir o DNA, aí não é. Aí eu vou ter que pagar os 5 mil. É. Então ele faz um trabalho filantrópico, eu diria, sim, assim, sim, vai para ajudar essas pessoas a receber a pensão, né, do filho. Uhum. Mas ele em si, ele tem um coração muito bacana. A dona Solange, a esposa dele, eu conheço toda a família. O Rafinha, que é um dos outros gêmeos, né? Então, enfim, eu tenho um relacionamento, eu fiquei indo muito na casa dele em Curitiba, na época que a gente fazia a campanha do Juninho, e ele era representante da Band lá. Era muito bacana. Mas isso aí, gente, olha só quanta história, hein? Ah, isso. Bip, bip. Olha pô, só.
conheci o João, a gente era que menino, bacana, trabalhando os artistas menino. O Daniel, ó, esse cara, você vê, hoje em dia, para pôr na televisão alguém, para vir cantando, tem que criar. Então, ele é um árabe do Ceará. Ele diz que está no deserto, só não tem camelo, mas o Ceará é deserto, então ele é um árabe lá. E assim, ele inventou uma história que ele dança a dança dos passinhos, o passinho das Arábias e tal, botou 6 meninas bonitas, gostosonas, e as meninas vão aparecer mais que ele na TV, mas ele vai vender muito, e ele que vai ganhar o dinheiro, é. E, né, mas é assim mesmo. Parabéns, tá, viu? Parabéns. Pô, parabéns, obrigado. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado a Deise, que muito me trouxe aí, né, gente? Pô, obrigadão. É, a gente está combinando de vir, né? O programa tão bacana. Era para estar aqui semana retrasada, é, né? Foi. No fim não deu certo. Eu tive um programa com a Nina, eu acho que eu fui gravar que caiu, que entrou ela no lugar, que era na terça-feira. Foi o programa que eu gravei com ela. Acho que você foi pro Ronivon. Ronivon, exatamente. Você foi pro Ronivon. Mas hoje está melhor. Hoje, puxa, tá olha bem só, divertido que aqui, bacana, né? Peguei a carona do João e já me dei bem. Agora bacana. Vamos passar para o João, então, vamos conhecer um pouquinho o trabalho do João. É, o João também, olha só, Marlene Matos, é isso, né? Não é pouca coisa não, hein, gente? Hoje, nossa, aqui só tem estrela aqui, hein? Estamos em Hollywood. Hollywood, isso mesmo, diretamente, eu que te vi. Vamos lá, então, mostrar algumas imagens do João. Esse é um artista bem conhecido aqui, que ele é do ABC, inclusive, Alexandre Ares. Ele foi calouros do Raul Gil, vendeu essa foto aí, que a gente está fazendo um show agora. Alexandre Ares canta Luiz Miguel. E divulgando esse show, que fazendo pelo interior, pelo Brasil inteiro. Esse aí é um show, o Alexandre... É o Rinaldo, com o Rinaldo Viana. Com o Rinaldo Viana, porque eu não enxergo direito. É o, né, Rinaldo Viana, nosso tenor aqui no ABC, super queridíssimo. Isso, aqui, né? Exatamente. A Cida Simões conhece bem ele, né? Ele faz muitos casamentos também, muitos shows, canta italiano. Isso, exato. Aí nós estamos fazendo, vamos fazer um show agora, até de casamento em Avaré. É um casamento que o Alexandre faz show bastante, né, para esse nicho de casamento, festa e tal. Aí ele no Rony Von... Né? Alexandre. Alexandre, ele está devendo uma visita para nós aqui na UpTV. Não, a gente já falou, é agenda, porque o Alexandre, ele tem algumas qualidades assim, diferenciadas para o meio artístico. Eu conheci o Alexandre pessoalmente tem 6 meses. Uhum. E a gente, em 6 meses, já deu um salto. Bacana. Porque eu sou canceriano, sou dia 4 de julho, ele é dia 2 de julho. Imagina, dois loucos. Criativos. Muito parecidos. Muito parecidos. E aí ele é engenheiro químico, né? Então você imagina, o cara é engenheiro químico, músico, tem a fábrica de bolo, é músico, é produtor. E ator também, né? É ator, é produtor. Também. Esse cara produz, cara. Esse cara é um talento, assim. Deus me deu um presente maravilhoso esse ano, que foi conhecer o Alexandre Ares. Que bacana, olha só. É um orgulho de estar trabalhando com ele. Algumas imagens do Alexandre para vocês verem. É interessante falar disso com propriedade, porque... Aí nós estamos no Bar Brahma fazendo o primeiro show, Alexandre Ares canta Luiz Miguel, que foi o mês passado, foi um domingo, dia 24 de julho, ingressos esgotados, maravilhoso, foi um maior sucesso, pô, presente. O Agnaldo Raiol participando do show no Bar Brahma, chegou de surpresa também, né? E esse cara, ele tem um prestígio interessante, assim, aí ele gravando Mulheres, né? Tem uns 20 dias isso. É que o Bip, já olha o cenário e já tocou o programa. Aí, exatamente, com o Bip também, nós estávamos no SBT gravando o Boteco do Ratinho, que foi o ar tem umas 2-3 semanas atrás. Né? Aí, exatamente, eu, Ares e o Bip Bip, né? No Boteco do Ratinho, aí, esperando para gravar, passando o som. Né? Muito bacana. Aí na Kátia Fonseca, né? Eu também gravando, que vende, sim, vende. Não, e deu um resultado bacana, o programa dela super gostoso, né? Um horário legal aí com a banda do Alexandre, os músicos, né, que participaram do programa, lá no SBT. Olha que imagem linda. A Érica do Despacito, né? Uhum. Que ele também cantou uma música junto, La Barca, eles cantaram junto. Nossa, que lindo. Que ele canta, meu, espanhol, ele canta francês. Olha. Ele canta bem pra caralho. Um talento mesmo, né? Talento. Esse é um show que já com o cenário. Uhum. Né? Não, aí é no Ratinho, né? É no Ratinho. No Ratinho gravando Boteco. Aí já é na Fá, né? Com Fá, Alexandre, a Mariana, Leão e a... É Rede TV, né? E a Maria Alcina, na Rede TV.
Ritmo Brasil, que nós queremos. Vamos ao ar dia 9 agora. É. Essa câmera sou eu fotografando, que fico tirando foto dos bastidores. Né? Eu gosto de imagem assim. Aí é ele no ratinho, né? Camarim. Ele no camarim no ratinho. Isso. Aí fui, estava com um amigo. Gente, não, eu estava numa. Fui convidado para assistir o Pânico, né? Na Jovem Pan. Com um amigo meu, Sérgio Lima, que ele tem uma agência digital aqui em São Paulo, e a gente estava. Temos uma reunião. Aí foi com o Cogumelo Plutão na Gazeta, que é uma banda também que eu sou empresário. E tem alguns hits. Né, tá, e o Caçulinha, né? Caçulinha de anos, desde o. Conheço Caçulinha, eles me davam um cascudo, né? Eu trabalhava com o Fagner. Eu chegava para gravar os programas naquela época, eu era magrinho, né? Só tinha cabeça, né? Imagina, não tinha nada, só cabeça. Aí, eu, normalmente, carregando um violão, alguma coisa. Aí, com a banda Yahoo, que eu sou empresário, trabalho com eles há mais de 20 anos. Uhum. Meus amigos pessoais. E o show deles, isso aí, foi um show corporativo no Rio de Janeiro, uma festa de casa. Qual o estilo da banda? Yahoo tem vários sucessos, Mordido de Amor, De Volta para Casa, tá, Caminhos de Sol, temas de novela, né? Eles são bastante conhecidos. Mordido de Amor. É. Rock dos anos 80. Olha, porque eles pop rock, né? O que acontece? O Yahoo é uma banda que surgiu com o Robertinho do Recife, vai aparecer lá na frente. Ele surgiu com o Robertinho do Recife em 86, ok? E eles explodiram com essa Mordida de Amor nessa época. A música chegou a ficar um ano e meio na parada de sucesso no Brasil. Então eles faziam. Do Chacrinha, qual é a música do Silvio Santos? Eles ganharam. O Silvio zoava eles o tempo inteiro. Zoava, exatamente, o Silvio zoava mesmo. E eles ganharam várias vezes, foram campeões do Qual é a Música, né? Daquele programa que tinha o Silvio Santos e tal. E, bom, daí, quando foi em 99, aconteceu uma fatalidade com a filha do Zé Henrique, a caçula, que faleceu de meningite com 4 anos. Ele entrou num quadro de, né, foi cuidar da vida dele. Lógico, parou, né? Um pouco foi produzir projetos, eles produzem várias bandas gospel, Aline Barros, muitas bandas. O LS Jack foi uma banda que eu fui empresário, eles produziram o LS Jack, Vanessa Camargo, Pedro Thiago, várias bandas, os caras têm muito hit, tema de novela, enfim, são profissionais. E a gente tá de volta, tem 2 anos, a gente assinou o contrato tem uns 9 meses e estamos com o projeto Yahoo 30 anos de carreira, que possivelmente com os convidados que eu não posso falar por uma questão de contrato, que nós iremos gravar no Rio, na Barra, provavelmente, estamos só dependendo de algumas liberações, na Barra da Tijuca, com o Robertinho do Recife, aí a formação original. O Robertinho do Recife, Zé Henrique, né, o Marcelinho, que hoje mora em Miami, nos Estados Unidos, grande produtor nos Estados Unidos, o Val Martinho, que hoje é gospel, que está do lado esquerdo do vídeo, e no final o Marcelão. Então, da formação original hoje é o Marcelão, que está aí, né? esse é o Ricardo, que é o guitarrista que acompanha a banda hoje é um trio, né? E o Zé Henrique, que é o frontman, né? Que é o cara que canta tudo, enfim. E isso aí é a banda que nós estamos divulgando no momento, né? Yahoo Clássicos, que foi lançado pela Sony, nas plataformas digitais. Vamos fazer o Barbrão agora, dia 24 de setembro, no sábado, que é um projeto night, alguma coisa. E, enfim. Então já temos 17, é 21. Dia 24. 24. Está aumentando a nossa agenda. 24 é domingo. 24 é sábado. Desculpa, 23, sábado. Tá. Muito bem, parceira. Day show, parceira. 23, sábado. Já é convidado. Oi? Lá no Barbrão? Então vá. Já está intimada, já. Todos vá. Temos aniversário agora. Dia 24. Dia 24. 23, sábado, no Bar Brahma, né, na Ipiranga com o São João, comemorando o aniversário da Adriana. É isso mesmo. Olha, que legal. Olha, Fernando, nós estaremos no seu aniversário. Fala. Ah, é um amigo que mora em Chapecó, chamado Fernando, e vai comemorar lá no Bar Brahma, no teu dia. Vamos lá, gente. E, então, nós vamos fazer, né, um show aqui em São Paulo, que é esse alinhamento da agenda, a gente aquecendo para o DVD de 30 anos,
da banda, né? E tem mais que outras coisas ali? Que acho mais que tem? O que, que tem lá? Que sim, o garoto está no WhatsApp, né? Porque... Agora tem vocês. Bom, muito bom, viu? A gente conhecer o seu trabalho. Bacana. É, a gente sabe que não é fácil, né? Você estar tá atrás de um artista. Prazeroso. Existe uma responsabilidade muito grande. Sim, sim. A gente vê aí também pela Mabel, né? Também. Lógico. Vários empresários só... que ela assessora também. É muito fácil, interessante, né? Essa mesa redonda aqui, porque são... profissionais de extrema, sim, né, experiência, né, que pode realmente mudar a vida e a história de qualquer um que fazer parte desse time. Eu tenho certeza disso, porque a melhor coisa para um projeto é a experiência. Né? É, e eu estou com 45, mas eu trabalho com show, televisão e show, já tem uns 27 anos, 28 anos. E eu tive a sorte de fazer o que eu gosto, o que eu amo, né, que é trabalhar por trás, não na frente, mas por trás, no backstage. Né? Tive o privilégio de lançar o LS Jack, foi o maior sucesso. Foi Ai, desculpa, eu vou ter que falar uma coisa. Duas. Por trás é sugestivo, né, Bia? Por trás. Por detrás. É. Senhorita K. Não, mas é gostoso, Senhorita, né? Senhorita K. Vamos lembrar a senhorita K agora. Desculpa, tudo. Mas agora a senhorita K na cabeça. Muito bem. 24 horas, não, né? E é justo isso, né? Lógico, né? O LS Jack, tive muito sucesso com o LS Jack, tive sucesso também no alinhamento da carreira da Pitty, que foi maravilhoso, um projeto que eu me dei super bem. Você estava falando da Marlene Mazza, da Xuxa? Ah, sim. Com Yahu, quando a gente estava no final ali, antes de acontecer essa história com o Zé, eu trabalhava com a Xuxa, eu era o responsável por organizar os artistas que participavam dos shows. Nós fazíamos 23 shows no Brasil, nossa, nos estádios. Não, era uma mega. Não, não, foi depois de Priscila, já era assim, a Xuxa Hilari Larie, sacou? Era explodida. Nossa, então você é rico. Não, sou milionário, porque... Você trabalhou com a Xuxa. Gente, não, eu amo a Xuxa. É maravilhoso. Até hoje assim, foi a melhor patroa que eu tive. Quero um autógrafo de você, não, também. Com certeza. É uma pessoa... Você está vendo? Todos os artistas, ou qualquer profissional, empreendedor, empresário, que coloca o amor, o sentimento, e é verdadeiro... Sim. O sucesso é consequência. É verdade, é isso mesmo. A Xuxa, assim. Eu falo paixão, com propriedade, né? Porque várias vezes eu chegava na minha mesa e ela estava sentada na minha cadeira. Olha. E assim, e o carinho dela, e o respeito, porque ela... Gaúcha, né? Não. Tá vendo aí, ó. É verdade, mais um, né? É verdade, assim. Não, e gaúcho, eles têm... Tem gente bonita e boa, né? Gaúcho tem um tino para isso, né? Tem, porque tem a tem. Xuxa, tem vários... Fernanda, meu, mas muita gente... Mesmo, você sabe que meu marido costuma falar que os gaúchos vão dominar o mundo? Porque para onde a gente vai... Tem não, gaúcho. Domina. Domina. Ele viaja muito pelo domina, mundo. Domina. Mais de 40 países. Que domina. Ele já, até para Bangladesh, meu marido já foi. Onde gaúcho. Ele vai, ele fala que ele acha um gaúcho. Tá vendo? Gaúcho. Olha, eu conheço o Brasil por conta disso... Conheço o Brasil muito bem. Muito bem, assim, as capitais, óbvio, né? Todas, os interiores. E existe determinadas regiões predominantes, assim, de personalidades, e a cidade vende isso. Uhum. As pessoas da cidade. Porto Alegre é um, cara. Gaúcho, onde chegou, chegou. É verdade. Dominou. Né? Tem a questão também daqui de São Paulo, centro-oeste aqui, que é uma cidade, uma metrópole. Que para mim foi muito importante eu sair do Rio, que eu fui, meu, nordestino, né? Paraibano, meu irmão, 8 irmãos, vendi picolé, sabe? Fui morar no Morro da Mangueira, tive a oportunidade de trabalhar com Oscar e Adolfo Bloch, os donos da TV Manchete, o grupo Bloch Editores. E isso me trouxe muita. Eu não tinha noção naquela época, estou falando de 80 e alguma coisa, né? 84, 85, a ditadura acabou em 85, não foi isso? Foi isso, estou ligado? Não, 85, né? Eu acho que foi. Por aí. Essa experiência de você lidar com o backstage, de você ver, perceber. Por que que fulano deu certo? Por que a Xuxa deu certo? Vai. Por que que a Pitty deu certo? Por que que o Marcelo D2 deu certo? Por que que uma banda dá certo? É um conjunto. Uhum. Né? É quando você consegue
alinhar. Você tem que ter um bom empresário, primeiro de tudo. Por isso que eu falo, é um conjunto, não é só a banda boa. Não é só o empresário bom. Tem que ter talento, tem que ter. É um grupo, né? É coletivo. Exatamente. É coletivo, é isso aqui. A equipe. É a equipe. É o que faz a diferença. E eu sempre tive a sorte de escolher, de estar do lado, de ter a oportunidade de trabalhar pessoas com boas, né? Equipe boa. Equipe. A gente ganha o time com a equipe. É, entende? Não, tudo bem que tem treinador aí que bota a equipe lá embaixo. Mas tudo bem. Eu queria falar um pouquinho agora com as meninas, né? Com a Bia e com a Adriana. A gente conhecer um pouquinho o trabalho delas, elas como atrizes, não só na Senhorita K, mas também elas, antes, né, de tudo isso acontecer, como é que vocês foram, entraram nesse mundo artístico? Conta pra gente, Bia. Bom, como eu entrei no mundo artístico, foi também inusitado, porque eu sou de Minas. Sou do sul de Minas, uma cidade chamada Campanha, onde não tem nem no mapa, ninguém conhece. Não tem GPS, né? Alguém conhece? Você conhece? Perto de Pouso Alegre, Varginha. Caio Luoca, que é uma cidade que é Três Corações. Isso. Exatamente, mas as pessoas não conhecem Campanha. Campanha é a cidade do sul de Minas mais antiga, que Princesa Isabel, Carlota Joaquina, tudo iam lá, Vital Brasil nasceu lá, Tiradentes é de lá. E ninguém conhece, não é um absurdo? Mas por que eu estava falando isso? Ah, tá, só para falar. Não. Não, você é nascida lá. Então, eu quero que as pessoas saibam que, né, que Campanha é tão bonitinha, cidade pequenininha, e que, enfim, eu vim de lá, tá, gente? E só para dizer que Campanha era pequenininha, não tinha teatro, eu não tinha oportunidades de ver nada artístico acontecer. Então, da onde veio isso, essa vontade? Sei lá, não dá para explicar. Mas, desde criança, eu gosto de cantar. Eu cantava na igreja, então eu era aquela que solava lá vestidinha de anjo. Ela canta muito, Liliana. Muito. Então, assim, eu queria ser cantora, desde pequenininha. Eu pegava a escova e ficava cantando, olhando no espelho, cantando, imitando as cantoras. Era isso. Quando eu fiz 18 anos, eu falei, pai, estou indo embora, mãe, estou indo embora. Eu já sou maior, agora eu não preciso mais de sim, de pai e de mãe. Olha que louca, né? Gente, olha, que atitude, né? Mas aí eu saí, né, teve todo um processo, aí fui para Campinas. Foi por isso Campinas está no, a estreia de Senhorita K. A reestreia, né? Fui para Campinas e queria estudar música. Dentro disso tudo, eu conheci um amigo que me envolveu nessa coisa artística, que até então para mim era meio desconhecido. Para mim só tinha a música e o canto, né? Fui no Conservatório Carlos Gomes de Teatro, lá em Campinas. Foi onde a primeira escola que ele, meu amigo, me levou para fazer música. Cheguei lá, eu estava me inscrevendo já na música, quando vi tinha uma mocinha assim do meu lado fazendo a inscrição para o teatro. E aí ela falando, tem aula disso, tem aula disso, tem aula de canto, tem aula de dança, tem aula... Eu falei, o que é isso aí que você está fazendo? Aí ela, é teatro. Eu falei, o que tem no teatro? Aí, né, a todas as disciplinas que tinham no teatro. Tinha canto, tinha dança, tinha circo, tinha tudo. Eu falei, eu quero esse que tem tudo, né? E ainda tem o canto. Olha, ou seja, eu quero o teatro. Mudei a ficha na hora, fiz o teatro. Agora você tem uma prova teórica e uma prova prática. Ai, Jesus, uma prova prática. Como eu vou fazer isso? Enfim, peguei lá a Ópera do Malandro, peguei já um musical, né? Já peguei um musical para incluir o canto, sabe? E fiz, enfim, passei, fiz a prova. E passei, eu não sei como eu passei, não sei se foi bom, se foi ruim, não tenho esse parâmetro hoje. Ou se era para ser mesmo, que eu acho que é mais isso, né? E daí comecei a estudar teatro e nunca mais consegui parar. Dentro do teatro tinha o segmento música, que eu cantava em banda, né? Aí eu ia atrás das bandas, comecei a cantar em banda, e o teatro separadamente. Até então era separado. E aí fiz teatro, fiz companhia de teatro profissional lá, fiz o conservatório, terminei, tirei DRT e fui para o campo de batalha, né?
trabalhava numa empresa normal, né? Normal. Normal. Tive que sair, porque louca. Aí começam os ensaios das coisas malucas, né? E a minha vida, eu falei, eu vou ter que escolher. Aí eu vou ter que escolher. E eu falei, aí foi a família. A família queria me matar, que eu sou louca, que eu estava numa empresa do meu tio, onde ele estava investindo em mim. Enfim, foi um processo bem complicado nessa época, mas o mais importante é que eu não parei. A decisão, né? Eu tomei a decisão, eu falei, eu vou continuar, e aí eu foquei tudo dentro do teatro e paralelamente o canto. Foi aí onde eu fiz meu primeiro musical no ano de 2000, em São Paulo. Até então, morava em Campinas, né? E vim para São Paulo, passei nos Miseráveis, na primeira produção dos Miseráveis, e fiz minha primeira produção de um grande musical da Broadway, e aí falei, uau, né? E foi aí que a minha família... começou a reconhecer, né? Aceitou e reconheceu. Sim. Que o meu trabalho... Era um verdade. Trabalho. E acreditou, que... né, Bia? Exatamente. Porque passar no musical da Broadway não é fácil. É muita exigência. Aí, assim, escrever é uma coisa que eu sempre gostei, assim, só que quietinha em casa e ficava lá, engavetado. Uma coisa que eu nunca imaginei, colocar essas coisas que eu escrevia para fora. Nunca. E a primeira coisa que eu coloquei para a vida mesmo, meu filho, né, que eu pari, digamos assim, foi um infantil. Um musical infantil chamado O Canto das Vitaminas, que incentiva as crianças a se alimentarem de uma forma mais consciente, mais natural e tudo. E aí eu consegui patrocínio da Danone na época. E foi, nossa, foi muito bacana. E assim, uma coisa que eu falei, gente, é possível, não é? Exatamente. Parabéns. E aí foi aí que surgiu o Senhorita K. Senhorita K surgiu no restaurante que eu trabalhava, no Brooklyn, cantando, né? A gente fazia garçons cantores. E aí fica sempre uma pausinha naqueles momentos que não tem muito cliente. Aí fica falando, e o que, que acontece? Acaba tendo o assunto sexo no meio do trabalho. Entendi. Alguém que saiu para balada e conta uma história, alguém que não sei o quê. E aí essas histórias... Eu falei, gente, essas histórias são engraçadas. Eu comecei, eu falei, vou chegar em casa, vou escrever e vou trazer. E aí eu escrevi. No dia seguinte, chegava no restaurante para trabalhar. Gente, escrevi a sua história. Vamos ler? Alguém lia. Aí isso foi se tornando uma brincadeira entre a gente. Ou seja, não tinha pretensão nenhuma. Não foi uma coisa, vou escrever para fazer um espetáculo. E aconteceu. E olha que coisa, né? Agora a gente já está com um espetáculo montado, com grandes atores, uma produção. Uma produção ainda, né? Exatamente. Num teatro bacana, né? E, parabéns. E é nossa, isso. E eu continuo cantando. Também canto em casamento. Também canto. Tá vendo? Você já tem tudo. Já tem semestre cerimônia. Gente, vocês estão todos convidados a participar. Aí, ó. Isso aí, ó. Ele faz o jantar, eu canto. Pronto, né? Aí, ó. Ela faz já a apresentação. A Adriana vai lá, faz um striptease, brincadeira. Bom, eu tenho também, porque paga 400 na hora. Tá bom, gente. Mas olha. O noivo, né? Já estraga o casamento. Tô aqui. Para aí. Para que era amante. É eu que você quer. A Cida já tá com um desafio aí pela frente para montar essa festa aí, hein? Olha só. Vocês não sabem, mas eu também passo aqui no ABC o Clube das Mulheres. Ah! Só que o meu Clube das Mulheres é em março e é para valorização da mulher. Ao contrário, nada, como você falou, nada de vulgar. E isso é justamente porque as mulheres, muitas vezes, principalmente mulheres da minha idade, não tinham condição de entrar num sex shopping ou falar para o marido, eu quero assim ou daquele outro jeito. Então, eu tenho uma stripper que vai ensinar... Tenho um monte de atração. Então, você também vai participar. Eu vou poder participar. Tenho coisa para te contar. Ótimo. Olha só, Liliane, o que você está proporcionando? Olha que lindo. Adriana, mas é sério, vamos falar um pouquinho da sua história. Faço todo você já... março.
Nasceu sem roupa já? Como é que é o negócio aí? Não, eu não vou começar a Nasceu sem roupa e continuou sem roupa. Continuo sem roupa, diz isso. Eu sou atriz, já tem esse ano 30 anos. Eu escolhi fazer isso aos 18, aos 17, 16. Vou baixando para não calcularem. Fazia junto o magistério, mas já cursava teatro no Célia Helena e segui na minha vida sempre no teatro. Sempre estive no teatro, fui produtora de bandas, produtora local, Rita Lee. Bom, enfim, a gente está sempre na área artística sobrevivendo, né? Como atriz, eu tenho várias coisas de trabalho. Tem uma série que eu acabei de gravar agora que chama Velhas Amigas, que é do Beto Ribeiro, da Medialand, que tem várias séries de ficções acontecendo já, né, na net, no Netflix, enfim. Tem um trabalho meu principal que chama Truques de Porte e Postura. É uma comédia solo que eu estou com ela há 10 anos, escrita por mim. Tem um livro lançado que eu tive a oportunidade de lançar no Jô Soares, o livro da comédia. Uhum. Então, é um trabalho de reconhecimento do meu trabalho artístico, uhum, sem patrocínio, sem nada, realizando, uhum, o meu Correndo trabalho atrás, com amor, né? Que é o que eu gosto de fazer. E Truques de Porte e Postura é uma comédia solo que fala de autoestima, fala de um trabalho de você sempre encontrar um truque para não ficar em saia justa em nenhuma situação, porque você não precisa ficar. São então, muitas mulheres, né? Muitas mulheres e homens, porque são truques, uhum, masculinos e femininos. Mas só para plantar no coraçãozinho de cada um que você pode ser melhor para você, não é para o outro, né? E essa comédia passou a ser uma palestra show em eventos, Olha que é onde eu trabalho há muitos anos também, que é uma palestra que eu coloco os conteúdos, se é o caso é venda, qualidade, é autoestima, é motivação. Qualquer conteúdo que a empresa trabalhe é um trabalho que é feito truques de pote, postura virou uma palestra show. Mas é uma comédia de teatro que eu também faço em espaços culturais. Você faz sozinha, faz com alguém? Faço sozinha, é um solo, é uma comédia solo. Tá. Okay. Escrita por mim, é meu trabalho de realização. Então, eu não dou conta de voltar ao teatro com ela, porque o meu trabalho em empresa é grande. Uhum. E aceitei fazer parte de um elenco de novo, depois de anos, que foi o da Bia, Senhorita K, por falar de um tema que eu acho que o nosso trabalho da arte é passar culturalmente alguma coisa que a pessoa consiga sair daquela casinha e plantar uma nova semente na vida dela, sem crenças limitantes, né? Sem coisas de educação, sem ser do coração dela. Então, o teatro tem esse papel. Então, falar de sexo me interessou bastante para poder passar isso para as pessoas. Vamos falar... Tem uma parte no espetáculo da Bia agora que é muito parecido com esse assunto do ônibus, que aconteceu agora. Sim, sim. Então, é um assunto que a personagem que eu faço vai abordar. Então, ela está no ônibus e está tentando e está bulinando um homem. Olha só. Porque tanto que ela fala, o que é essa bunda enorme piscando para mim? Por que eu não podia tocar? E ela vai parar na delegacia... E ela diz que soltaram ela, afinal, a impunidade é o que acontece. Soltaram ela e ela volta para contar essa história, para que fique no pensamento do homem, qual é a diferença? Então, ela põe a culpa na bunda, não nela. Exatamente, eu coloco a culpa na bunda do cara que está ali, como eles colocam nas roupas que a gente veste. Né? Então, quer dizer, para as pessoas saírem e pensarem nisso, né? Bom, então, esse é o meu trabalho principal, dentro de outros. Fui primeira-dama de Hopi Hari. Quando Hopi Hari... não é legal? Bem legal. Porque é parque, alegria, bom humor. Onde conheci a Bia. Tem muita peça no Hopi Hari. Tem muitas coisas, tem muito artista ali. E aí, quando o Hopi Hari iniciou, a gente pegou aquilo com lama, né, Bia? A gente viu o parque nascer. Era o elenco de coração. Então, para nós é bem legal o afeto que a gente tem com a história. Mas, como toda história de arte, entra outros propósitos e a arte acaba perdendo a sua graça. Muitos de nós saímos de Hopi Hari porque a gente não via crescer alguma coisa para nós, artística, de uma maneira bacana. Então, esse é um pouco do meu trabalho. Gente, tem olha muita quantas coisa. Histórias lindas que nós ouvimos hoje, né? Quantos ensinamentos que a gente...
leva para nós, cada um de nós aqui para casa, histórias de vida, né? Quanto sufoco, quantas dificuldades, quantos obstáculos, quanto sucesso também, né? Quantos momentos de alegria. Olha só, o Bip fala aí de cada momento dando risada, dando alegria, a Deise aí passando por diversas situações, aí, diversos personagens, criando, recriando o tempo todo. A Cida sempre criando diversos estilos diferentes. Assim, cada um aqui com a sua particularidade, se reinventando o tempo inteiro, né? Isso faz parte da vida do ser humano, e principalmente quem lida com arte. Eu acho que o artista ele está sempre se reinventando, isso é muito bacana. Nós temos aqui agora um vídeo da peça Senhorita K, né? Para a gente poder mostrar para vocês, para a gente poder ter uma ideia do que vai ser essa peça. Vamos lá. Perceberam, mas o tempo todo o que eu comentei, né, do pianista no palco, eu não vou dizer que ele é o protagonista, mas que ele faz parte do elenco, né? Exatamente, e de novo, um luxo que não são todos os espetáculos que têm essa, que podem proporcionar isso para o público, né? Essa possibilidade de assistir um espetáculo
com um texto bacana, com um texto polêmico, né, Bia? Sim. E, ao mesmo tempo, assistir um músico cantando e tocando ao vivo e a cores. Eu acho isso bárbaro. É muito difícil conseguir, realmente. É muito difícil. E era você cantando, Bia? Era você cantando lá? Quando sim, sou eu cantando. Assim? Você viu a voz dela, Liliana? Maravilhoso, viu? Parabéns aí. É TT Espíndola. Bom, nós temos agora também duas indicações para a gente fazer, que foram duas matérias que nós fizemos aqui pela UPTV. Nós estivemos no Teatro Gazeta essa semana, até encontrando com a Máxima Emiliana Reis, que administra lá o Teatro Gazeta. E a gente teve aí algumas entrevistas, algumas imagens de duas peças importantes que estão lá em cartaz, que a gente está recomendando aqui pela UPTV. Inclusive, foi matéria do programa Cultura.com com o Chico Cabreira. Para quem não conhece, hoje ele é um dos maiores diretores de companhias de teatro aqui de São Paulo, da ABC. Ele que apresenta o programa Cultura.com aqui na UPTV. Então, nós estamos aí falando de duas peças, uma, inclusive, que a Maximiliana ela faz parte dessa peça, que é Monólogos e Vagina, um espetáculo teatral, vamos mostrar as imagens aí, né? Escrito pela autora norte-americana Eve Ensler. A produção já recebeu diversas adaptações para outros países, uma versão para televisão com a presença da Ensler mesmo. Já foi produzida pela rede HBO, comemorando esse ano 17 anos de sucesso no Brasil. E as atrizes que fazem parte, a Maximiliana Reis, a Adriana Lessa e Cacau Melo. São grandes atrizes, realmente, que a gente tem que tirar o chapéu mesmo. E a concepção e adaptação é do Miguel Falabella, então não precisa nem falar mais nada, né, gente? É ele que assina embaixo aí. No Teatro Gazeta, que é na Avenida Paulista, número 900, ele está em cartaz até dia 12 de novembro, todas as sextas às 21 horas, sábado às 20 horas e no domingo às 18 horas, de sexta a domingo, gente. Não percam, porque é uma comédia também e sensacional. Quem quiser assistir a entrevista das atrizes, é só acessar o nosso programa cultura.com, onde o Chico Cabreira faz essa entrevista com elas, elas contam um pouquinho do personagem delas, da história delas, então fica aí. Nós temos o teaser, né, o vídeo dessa... Não? Depois? E também temos as imagens da morte acidental de um anarquista, que foi também um texto italiano, do Dario Fo, que explora a comédia debochada aí para tratar do abuso e o poder da distorção de fatos em ambiente policial. É uma peça que acontece em 1970, foi escrita na base do noticiário italiano. Enfim, uma história muito bacana, também uma comédia, que quem faz o papel principal é Adam Stubach, né? Que vocês todos conhecem também, um grande ator global aí. Essa peça já fez sucesso de público e crítica, já com 4 temporadas lotadas em São Paulo, uma turnê por mais de 21 cidades, 2 meses de apresentações no Rio de Janeiro. No elenco, diversos artistas aí principais. Também nós fizemos entrevistas com todo o elenco. Todo esse material está no cultura.com, com o Chico Cabreira, com a minha direção. E eu gostaria muito de convidar vocês, tanto a assistirem, né, a peça mesmo, Teatro Gazeta, como também assistirem o programa cultura.com, para vocês poderem conhecer um pouquinho mais dessas duas peças. Nós temos aí o vídeo de cada um. Nós temos aí, tem como nós exibirmos agora? Mas a gente assim, o que a gente vem fazendo dentro do programa cultura.com, a gente está indo aos bastidores, né, aos camarins dos teatros daqui de São Paulo, do ABC, fazer essas entrevistas, conhecer os artistas, conhecer os bastidores mesmo, ver toda a preparação do artista, conhecer eles antes, né, de entrarem no palco, que as pessoas, quando vão assistir, acham que é só glamour, né? Existe todo um trabalho de concentração, um trabalho de laboratório, enfim, é um trabalho intenso do artista, não é simplesmente chegar no palco e fazer acontecer, né? Existe muito estudo, muito conhecimento, um trabalho realmente para que aconteça e você se torne realmente um ator de verdade. Então, a gente pôde conhecer um pouquinho mais da história deles, desses artistas, desses atores, atrizes, e é muito bacana a gente poder trazer, né, essas entrevistas exclusivas, né, pela UPTV. Vamos lá, então, ver o vídeo. Qual deles primeiro? Do Monólogos de Vagina?
Vamos lá? Isso. Então, parou a morte acidental do anarquista. Vamos lá. Já não é a primeira vez que você se disfarça. Aqui diz que você se fez passar uma vez por engenheiro naval. Porque realmente o próprio Dan, ele faz um grande sucesso nessa peça. Ele carrega nas costas aí todo o texto. É um texto dificílimo, mas assim, uma comédia divertidíssima. A gente esteve lá domingo assistindo essa peça, fazendo aí a entrevista com todo o elenco. E realmente é encantador. Vocês têm que realmente assistir. A gente está aqui dando essa dica, né, cultural para todos vocês. Assim como também a senhorita K, né, agora entrando nessa lista das indicações aqui da UpTV. Olha só quanta cultura, né? Quanta história que a gente trouxe hoje para vocês, quantos ensinamentos. E agora a gente vai, então, partir para a parte pior, que é o encerramento do programa, porque estava tão gostoso aqui, mas a gente agora
começa a ouvir as mensagens de cada um, as considerações finais e o que cada um tem hoje para passar para o nosso público. Começando por você, Deise, por favor. Eu sou a primeira sempre? Sempre. Ai, tá bom. Meu braço esquerdo aqui. Bom, vamos lá, gente. Dia 21 de setembro, no teatro Ruth Escobar, Senhorita K. Não percam, toda quinta-feira, às 21 horas, até 30 de outubro. A gente está esperando por vocês lá, tá bom? Obrigada pela oportunidade de estar aqui de novo, viu? Cida Simões. Obrigada, Liliane, por estar aqui. Obrigada a vocês por me ouvirem. E espero vocês também tudo dia 17 lá no Alfarre. Recado dado, hein? Vamos lá, Bip. Oi, então, ó, me siga, arroba Bip Bip no Instagram. Bip Bip Produções é minha página no YouTube. E você que precisa de um assessor de imprensa, como eu também faço baile, eu canto, eu faço atriz, eu faço macarrão, eu vou me declamar, a gente faz qualquer negócio, pegadinha, se for 400 o cachê, eu quero. E é isso aí, obrigado, beijo. Muito bom. Adriana. Como o Bip falou, meu nome é Adriana Duque, nas redes sociais, no Face, D-U-Q-U-E, no Insta é Duque Dri, é ao contrário. Por favor, sigam para saber as novidades. E as empresas, nessa época de crise, que tudo agora está ruim, os funcionários estão perdidos. O humor comunica muito bem. Aliás, o humor cura tudo muito bem. Então, contratem truques de porte e postura para fazer o que você precisar na sua empresa. E estejam lá em Senhorita K. Você sabe que eu soube hoje que a nossa temporada já está prorrogada? Opa! Muito bom! A gente mal estreou e já está até novembro. Olha que lindo! Parabéns! Até novembro. Então, atenção, Teatro Ruth Escobar, às quintas-feiras, às 21 horas, Senhorita K. Não percam. Obrigada. Beijo, obrigada pelo convite. Imagina, obrigada a você. Por favor. É isso aí, mais um pouquinho, né, para vocês não esquecerem. Senhorita K, no Teatro Ruth Escobar, todas as quintas-feiras, às 21 horas. Estreia dia 21. Espero todos vocês lá, hein? Não vão esquecer. Ah, e sigam a página do Facebook, Senhorita K. Vocês acham lá no Facebook. Tem também o Instagram da Senhorita K. Tem fotos, tem vídeos. Tá? Vão seguindo. Tem o blog da Senhorita K também. Dentro da página do Facebook, vocês encontram o blog também para seguir, para ler as histórias. Tá bom? Tá lá disponível para vocês. Beijo. Foi um prazer estar beijo aqui. Pra muito você, obrigada. Bia. Obrigada parabéns, pelo convite. João, vamos encerrar? Bom, eu quero agradecer. Obrigado pelo convite. Meu nome é João Roberto, nas redes sociais, você pode curtir lá Facebook, fanpage. O meu trabalho é de alinhamento de carreira artística, né? Sou responsável por gerenciar a carreira artística, desde o repertório, cenografia, profissionalizar um artista, né? Dou consultoria também, às vezes a pessoa tem um projeto, tem um sonho, quer gravar um CD, por que gravar um CD? Como, né? Uhum. E que CD é esse que você quer fazer? Não é simplesmente gravar um CD, não é simplesmente produzir um clipe. Tudo tem que fazer sentido para que você consiga atingir o seu objetivo. É possível. Eu vou deixar aqui para todos vocês um versículo que diz assim. O livro de Hebreus 4, que eu adoro, eu amo essa passagem. Hebreus 4, 13, que diz assim. A fé é o firme fundamento das coisas que não se vê, mas se espera. Quer dizer, tudo é possível, quem crê. Se tiver fé, você vai conseguir, se tiver... É um conjunto, né? Fé, determinação, você falou, acontece, né? Isso você mesmo. Não disse? Não aconteceu? Então, é assim, quando você fala alguma coisa, quando você coloca aquilo para fora, esse sentimento, ele, com o tempo, ele vai tomando corpo, fórmula, e aí tudo acontece. Então, obrigado pelo convite, foi um prazer. Belas experiências, sucesso para o programa, sucesso para todos vocês. Tudo é possível, para quem crê. É isso mesmo, gente. Olha aí, estamos aí. Nenhum sonho é impossível. Não existe sonho impossível, né? Basta a gente acreditar. A UpTV nasceu de um sonho meu e do Luke. Muito
muitas pessoas desacreditaram, muitas pessoas, quando ele faleceu, viraram as costas, né? É, falando, ah, a Liliana não vai conseguir, a Liliana não sei o quê. Hoje carrego aí mais de 20 prêmios, né? Como mulher empreendedora, como mulher da comunicação. É, eu tenho hoje meu reconhecimento, meu trabalho, com muita garra, com muita determinação, com muito esforço e com muita humildade acima de qualquer coisa que a gente vem falando aqui, né? Então, assim, eu sou realmente respeito cada um de vocês, a história de cada um de vocês, respeito todos os artistas. A UpTV é uma porta aberta para os artistas aqui, para atrizes, atores, músicos, né? Seja quem for. E também o empresário. A gente tem muitos programas que abrem portas para o empreendedorismo também. Então, assim, sintam-se em casa aqui. Procurem a UpTV, mandem sugestões de pauta. A gente está aqui sempre trazendo convidados realmente com muito conteúdo. A gente se preocupa com conteúdo. Tem muitas emissoras aí que se preocupam em ganhar dinheiro. Eu ganho dinheiro através do meu trabalho, né? Da minha credibilidade, do conteúdo que a gente vem trazendo para a grade de programação. Isso, para mim, é que vem fazendo eu realizar meu grande sonho. O dinheiro é consequência. Eu sei que eu vou ter lá na frente, hoje, amanhã, depois, né? Até eu conseguir continuar realizando sonhos, eu vou estar feliz. E eu espero que aqui, né, cada um de vocês realize cada um de vocês os seus sonhos, que o Senhorita Casa realmente seja um grande sucesso, que o evento da Cidinha também. Bip, já, você sabe que você e a Deise, eu estou convidando vocês para apresentar um programa aqui com a gente na UpTV. E vamos fazer realizar, né? Porque eu já estou vendo o sucesso de vocês aqui na UpTV. Acredito sim. E eu não faço convite à toa para as pessoas, não faço mesmo. A Mabel, que está aí, me conhece. Eu sou muito verdadeira, sou muito autêntica naquilo que eu falo. E eu só faço convite para quem eu acredito. Eu acho que foi isso. A gente tem essa percepção, né? A gente tem, com anos de carreira, e a gente vai percebendo o que é bom, o que não é, o que vale a pena, o que não é. Então, fica o meu convite aí, vocês, para vocês pensarem, fazer um piloto aí, para a gente levar esse talento de vocês adiante. Não pode parar, não. Vamos continuar, vamos estar juntos. A UpTV está aí de portas abertas para vocês. Você também, João, trazer seus artistas aí, ó. Pode falar. Olha aí, ó, já tem fãs aí, já tem fãs. Bom, conheci tem 5 minutos, já estou apaixonado por ela, né? Realmente não tem como, né? Não, óbvio, né? Como falo, conheci pessoalmente. É verdade. Então, talento sobra aqui, o cara, chefe de cozinha, então fofoca, bicho. A outra, quer dizer, não, vai perfil, dar tudo, né? Eu tenho certeza que vai ser mais um sucesso da emissora. Isso vai alavancar também a carreira de vocês, alavancar a audiência da emissora. Acho que tudo é uma troca, né, hoje em dia. Com e a gente tem que unir as forças, unir as competências, né? E é isso que a gente faz aqui na emissora. Nós temos grandes nós temos aqui grandes apresentadores que vestem a camisa. Por isso que eu falo que nós somos a família UpTV aqui, né? Então é muito bacana. Eu espero que vocês tenham se sentido em casa, se sentido feliz da minha casa. E eu, como diretora aqui, eu quero convidar vocês sempre para estarem aqui com a gente. E também você que está do outro lado aí da telinha, que venha para cá também, venha mostrar o seu talento, venha mostrar seus projetos, né? Mande o e-mail para nós lá, participe@uptv.com.br. É bem facinho. E acompanhe a nossa programação. São mais de 20 programas aí semanais. A UpTV crescendo, né, trazendo sempre inovação. Estamos agora em outubro fazendo 9 anos de emissora. O ano que vem estamos aí com uma grande festa de 10 anos. Já recebi o convite para escrever um livro, né, dos 10 anos da emissora. Enfim, muita coisa acontecendo, muitos programas chegando, projetos chegando. A gente também aqui não para, viu, gente? Então, vamos embora, vamos com a gente, vem nessa onda aqui que é muito legal. Um beijo para todos vocês, até terça-feira que vem, às 21 horas, aqui na UpTV. Beijo!